Meu caro, minha cara, começando mais o Elementar Show com essa dupla de peso, eu, Marcão Nascimento. Eu sou o DVD Castilho. E hoje, primeiro de tudo, estúdio novo. Estúdio novo, mais uma vez. Mais uma vez. A partir, Hã? A, a partir de agora, Marcão, a nossa audiência vai ficar confusa, porque a gente tem gaveta do outro estúdio ainda, tem gaveta do estúdio anterior, e agora a gente começa a gravar nesse também. Então, a cada semana vai ter, vai ter um ambiente, praticamente. É isso. É, a gente tá gravando, tipo naqueles Escape 60, um, tá ligado? Que é um é. monte de sala diferente, foda-se, uhum, entendeu? Isso esse mesmo. Aqui é esse é, aqui, o nome dessa sala é Sala Cativeiro, <laughs> né? Então aqui a gente tem... É bacana que fica um cara apontando uma arma pra você. O Exato. Tentando... Embaixo da mesa tem um cara amarrado, isso, não é? Isso, entendeu? Nossas pernas, inclusive, estão amarradas. Nossos familiares estão ali no container do lado. Bom, é, não, brincadeira. Essa sala metal, daqui a pouco a gente faz o jabá bonitinho. Mas hoje... Estamos recebendo aqui novamente. Novamente, mais uma vez. Mais uma das pessoas que está voltando a este programeta. E hoje, para esclarecer muita coisa. Hoje, para tirar, uhum. tirar tudo a limpo, entendeu? Então, recebam muitos aplausos para Rafael Espaca. Maravilha! Muitos aplausos. Uh. Bom, e Spaca. aí, querido, como estamos, hein? vem vim aqui, primeiro, tirar satisfação com vocês dois aí. É verdade. Vocês, vocês fizeram um vídeo aí. Falando da audiência que foi o programa. Foi é muito... muita audiência o primeiro programa com o Spaca. Mas colocando em dúvida, chamada de grava... grávida não, de tal Baté. O que cara, que a de falou que a gente falou foi o sim A gente deve ter falado. A gente, a gente falou. Espaca tá indo em tudo quanto é programa, falando do, do podcast, do, do, do documentário. A gente não viu nada. E daqui a pouco eu quero, eu quero Se ver. Não sair, Se não o sair. O futuro vai ficar louco. Não sai, o Espaca viaja. Fome, todo não mundo. É. E aí, estamos Pode ser a grávida de Taubaté. Não sei. É hoje que vamos debater isso. A, a, a grávida de Taubacast, né? <laughs> é, Exato. É, vamos. Mas sabe que. Foi legal vir aqui justamente por isso. Você vê que é, nesse ato, entre a última vinda, né, a, a primeira participação e essa agora, é, realmente estava encralacado o documentário. E graças a essas participações todas em podcast... Exato, trouxe, cara, trouxe luz sobre o tema. Apareceu um investidor, desenrolou tudo, e o filme agora está decolando. Né? Está... É, Agora, todo dia, colocando um cortezinho um, de cada entrevistado. Um teaserzinho, né? Falando um pouco do, dos Trapalhões. É, no final desse ano, eu vou lançar a biografia em primeira pessoa dos Trapalhões. Legal. Vou lançar também um outro livro chamado A Noite Americana dos Trapalhões, que é uma conversa minha com um dos produtores mais célebres dos Trapalhões. Então, são dois livros nesse ano. No primeiro semestre, o longa-metragem do... Longa, então a gente já tá datando aqui primeiro semestre de 2023 Isso. a gente e no vai segundo então... semestre a série então ok e vai depois ter vai, vai ter a série é porque olha vai... esses lançamentos aí você chama nós hein? Não tudo sempre inclusive, tem uma gostosa inclusive, né, né? Então, inclusive do nós. inclusive dos Comida livros de, que eu quero graça, que vocês ah vai, que por favor de dos livros então gosta. o que, que vai, o o longa metragem vai ser uma homenagem aos trapalhões tá uhum. a gente vai contar a importância dos caras no Brasil, como que eles formaram gerações? A gente vai falar dessa questão do politicamente correto. Vamos fazer um como se fosse um tratado sociológico e antropológico dos trapalhões, falando do humor na época, Exatamente. relacionado à época, a importância né? Aquilo desses era caras. caras a, tal. Uh -huh. E sim, a, a série já é essa porradaria aí das polêmicas. O cara lança o, cara lança o o documentário, Marcão. Hum. Ele pega o Renato Alaknamo colo e faz um. Carinzinho, faz uma carinha faz um afago falou olha que bonitinho Vê, né? vem vem aqui vem ah. vem meu desiguitinho <laughs> <laughs> mas é Aí. isso né porque é, é, para não ficar uma coisa assim a ah, quem viu o filme uhum. não vai ver a série não é uma coisa diferente da outra como o livro é diferente da dos dois Sabe qual me é o nome disso? Qual? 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 Dois livros, um longa-metragem e uma série. Qual que é o nome disso? Business. Ganância. É, é, isso é ganância, hein, é, Svaka? Você vai ver que não, você vai ver que não que, sabe por quê? Isso é sabe ganância, é, é ganância hein? e é processo pra pagar. Não, não, tem que fazer os <laughs> quatro mesmo, que você vai precisar de advogado pagar por mês. Na verdade, pagar isso, por mês. isso é muito amor, cara. Sabe por quê? É. Essa biografia em primeira pessoa... É, acho que até comentei com vocês naquele dia, eu fiquei quatro anos pesquisando é, todas as matérias, tudo que saiu a respeito dos Trapalhões. O que, que eu fiz? Eu peguei as falas deles e eles mesmos vão contar a história deles. Certo. Por isso que eu chamo de biografia em primeira pessoa. Uhum. Então foram mais de 3 mil documentos, entre jornais, revistas, rádio, televisão, enfim, até o final do ano passado. E aí, o, por exemplo, ah, o Mussum comentando sobre os trapalhões é, nas minas do Rei Salomão. Então, vai ter lá. o filme As minas... O Mussum falando desse filme. O Renato contando da chegada do Zacarias. Ele, vai, ele mesmo então, vai... Narrar. Então, na realidade, vai ser um livro é, no, em ordem cronológica, mas com aspas deles mesmo Isso. Ah, cara, que legal. É, que bacana. É. Na minha cabeça, Eles só vão sou aqui trampo. Não, então. Que trampo que, do que puta trampo quatro, de pesquisa. Então, foram quatro anos, trabalhando de domingo a domingo. Tanto é que o, o ponto final eu coloquei, se eu não me engano, no dia 31 de dezembro, cara, do ano passado. Foi puta, acabou o original. Montei, mandei pra... Você deve ter tomado um porre no Ano Novo, hein, querido? <laughs> eu porra, só bebo, só bebo, porra. você viu? Chá, mate, Quatro mas... anos, nossa, eu tomaria um porre de mas... cachaça depois cara, disso, É velho. muita... Assim, por quê? Porque eu acredito, cara, e, assim, eu acho que é um grupo tão fabuloso que é, eu ainda sinto falta de material de referência a respeito deles, né? Sim. É, eu lancei dois livros, vou lançar agora o longa-metragem, a série... E vou lançar mais dois livros a respeito do grupo. E ainda eu acho pouco, porque uhum. é tão vasto esse tema. Não, é, pouco. é que... muito material, né, cara? É, mas então o que, que eu fiz? Esse livro são eles que estão contando, eu só organizo. Então vai ter t... capítulo. Ah, Estrapalei o Rei do Futebol. Tem uma fala do Pelé falando desse filme. Naquele, no calor dos acontecimentos. Isso que é o mais legal. Sim. Porque a memória ela é muito traiçoeira, né? Às vezes o cara lembra o que quer. É, ou omite algumas coisas. Naquele calor, na, quando eles estão falando ali, ah, por exemplo, o, se você hoje perguntar para o ou para Didi da briga de 83, eles falam assim, da separação, né, Que eles separaram. Ah, foi uma. Foi uma briga administrativa tal. Mas aí tem um monte de matéria aí, na época e deles. 83, pau, né? Tem a fala deles. Exato. No calor dos acontecimentos, então tem um brigando com o outro, um falando mal do outro. Então, assim, aqui ó, tá aqui, ó. Uhum. Você entendeu? Tá Não aqui, sou ó. eu que tô criando o fato aqui, tá aqui, vocês ó. falaram. Então, o que eu faço? Tá lá, Dedé é, Xinga o Renato Aragão. Então vai ter isso no livro. No dia 3 de outubro de 1983, no jornal O Globo, Cara, Dedé é. fala isso, isso, isso. entendeu? Tudo, o livro vai ser exatamente isso. É, então é um puta trabalho de organização de Nossa. montar isso esse livro vai, vai chamar como cara é um nome meio compli... até eu não lembro direito mas assim é, é só o os autor. trapalhões não, não, não. Não, agora, agora <laughs> os trapalhões modo de ser Aí, esqueci de novo botar é o nome de se expressar que... e de alguma outra coisa assim. e, e o lançamento dele é quando vai ser agora no final desse ano cara quero muito é. esse livro quero esse muito. livro ele vai ter mais ou menos umas mil páginas, cara. Nossa. É muita é o coisa. o Senhor dos Actos. É o Senhor dos Anéis. O que eu falei, Tareto? <laughs> e aí, ó. Tá com você Não na cabeça, hein? É que eu olhei pra ele, Tá Nossa. com você Sabe? na cabeceira. Mas, Espaca. E só, só mais uma coisa ah. nesse livro aí. No final dele, eu consegui uma entrevista exclusiva com o Bonny, que foi o grande diretor do, uhum. da Globo. O cara que, praticamente, junto com o Walter Clark e tal, criou a televisão, né? Essa televisão que a gente assiste até hoje. Então, ele, ele deu uma entrevista exclusiva falando só sobre os Trapalhões. Fora isso, a família do JB Tanco, que foi o grande diretor dos uhum. Trapalhões, me forneceu um material muito rico e valioso de fotografias dos Trapalhões no cinema. Então, assim, é, o álbum de fotos vai ser só do acervo da família Tanco. Então, muita foto rara que você vai ver e fala: Puta caramba, eu nunca tinha visto isso do, dos caras, então. Cara, mas um livro de mil folhas é um negócio desse tamanho. É para que... parar em pé. É O Senhor dos Anéis e o DJ não, é... o Gandalf. É para parar em pé <laughs> esse é. livro aí. É. Você, por que você não, não dividiu ele em fez dois, três volumes? Ah, eu acho que. eu Assim, uhum. o que eu vejo que se você quer ler, você já leu em uma tacada só, né? Certo. Então, compra de uma vez o livro e. Mas vai sendo um preço acessível, é... E a gente quer fazer uma coisa para ficar marcada mesmo na, uhum. na história. Eu acho assim, eu sempre fico pensando, essa puta, se eu morrer um dia, o que que vão falar? Eu acho que essa vai ser o meu legado para para o mundo, você assim, sabe? Eu falo, puta, esse livro aqui, o dia que daqui a 20 ou 30 anos alguém pesquisar sobre o vão pegar Vou usar esse, esse livro, livro de referência. Aqui, Ou um estudante uhum. que, sei lá, faculdade de jornalismo, rádio e TV, precisa falar alguma coisa do humor, tal, puta, esse livro vai Vai, já é, os meus dois livros já são muito usados em fontes é, bibliográficas. Pra, mas esse livro em especial vai ser um livro que vai ficar marcado porque, cara, imagina, fica quatro anos mergulhada nesse universo de você pegar, ler, jogar pro computador e editar e montar e organizar. Me surpreende que você não esteja doido igual o cara que te ama lá, o, o fã número um. É. Me surpreende é. que você não tá igual ele, porque, porra, quatro anos vivendo isso, velho loucura bicho bom vamos essa começar. é a nossa diferença né eu, por exemplo esse cara é um funk meu não faz nada uhum. ele te eu xinga sou um legal f... ele te xinga legal é mas até não mas aí... vamos mandar um abraço para ele que ele tá assistindo porque ele, ele assiste, assiste tudo que o espaca é, então um assiste. abraço é um aí. Meu fã número um é, é. ao mesmo tempo eu sou um cara que produzo sim tem um cara que não faz nada e tem um cara que produz então assim é, eu tenho uma vida útil né diferente de um cara que é um protozoário Boa maneira de se referir Acho é a Acho que a primeira tô vez tô... que falaram para o nesse desse programa. Tá, eu falei isso quatro. justamente para ele procurar no dicionário que ele é um o... <laughs> Bom, vamos começar então já com quadro, já vamos puxar tem um monte de assunto. Estiver puxando pelo quadro que é mais fácil, tá? Exato. Então vamos agora para a fofoca é quadro elementar. Não, não é o quadro. Da, da, da... Não, é, não é o meu amorzinho menininho. Da Juliette. Hum, gracinha, coisa linda. Fofoca. Eu na ele... foto ontem, meu amigo. É, não, não. Juliette, olha. Ó, o, dire... o diretor, ele tá meio. Ele tá voltando da contusão. Tá Marcos. drogado, querido? Não, que ele que tá, tá voltando. Ele tá voltando. Diretor. A câmera não tá no meio, não, né, diretor? Pra ninguém tá vendo essa cagada que você tá fazendo né? <laughs> Tá, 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 tá fechado na nós. nós. Não, meteu X-vídeos aqui de fundo. Zaga, eu fiquei, fiquei ruborizado. Fofoca elementar, eu amo essa foto. Essa foto é muito boa. Essa foto é. Fofoca Elementar. Essa foto, sabe o que significa essa foto aqui, ó? Ah. Quem ficou rico, olha pra direita. <laughs> é. Muito bom, Marco. Tô olhando então é. pra mim. É. Tá olhando, ó, ele tá encarando o Espaca. Tá encarando saca, a espaca, é, ó. Cara, Olha só, dá pra fazer um. Quem tá um... fudido ali é pra frente. Aí, ó. Ah, coitados, é. É, Tadinho. Olha a cara que ele tá encarando o Spac. Tem uma notícia que eu acho que você não colocou que eu vou querer falar também. É mesmo? Tá Excelente. muito bom, ó. Fa... Não, por favor. Spac, dá uma encarada Espe... nele também, Espe... só pra. É, cara, ele Caraca, também. é ele ou. É, ali, ó. Pro, pro cara, pro, pro, o cara, re... o Renato. Porque vocês estão. Se dando uma olhada ali, dá até pra dar um, um biscote. Ele, não, ele, mas ele gosta de mim, viu, cara? Eu Lógico tenho que, certeza gosta. que gosta. Lógico que gosta. Pô, se não fosse tenho você, certeza. ninguém tá porque falando. Só porque ele acha que ele vai ganhar de dinheiro de você, ele te ama. Mas <laughs> nem é isso, ele, você, vai processo, é ele vai perder. Você é um investimento a longo prazo para ele. Na o cabeça processo, dele. ele vai perder e eu oposto com vocês dois isso aqui. Não, não, não quer apostar porque, nós... porque assim, não tem como ele ganhar esse processo, porque justamente por isso. Uhum. Ah, vai falar da briga de 83. Quando lançar esse livro, eu falo, aqui, ó, em 83. Você falou isso. Em 78, você falou aquilo. Eu vou mostrar isso pro juiz Falei, e aí? Quem que tá errado? Esse quem livro, na assim? realidade, Marcão, Não. o Espaca tá lançando pra se defender. É tudo ali, ál... né? Exatamente. É, é é, é... É exatamente, exatamente. assim: ó, você disse isso há três décadas atrás. É. Bom, vamos lá, fofoca elementar, a gente mostra o que saiu na mídia sobre os assuntos, a gente vai comentando em cima. Tá Como teve um monte de coisa que saiu, a gente vai comentando em cima disso, tá bom? Vamos lá na primeira, Director. Renato Aragão, o Didi, tem desavença com Faustão e diretor expõe o que o veterano fez. Não admitia isso. porque assim, o Renato Aragão é um cara que, durante a carreira dele, ele colecionou é, encrenca com a galera, não foi? Teve algumas. Muitas fofocas, teve muito, muita coisa. Muita coisa que a gente nem ficou sabendo. E surgiu essa notícia aí que ele teve um problema com o Faustão. O que, que que. Isso tudo são notícias, Marcão, que repercutiram. De participações do SPAC em podcasts. tá? Então, é, não, não sei em que podcast você falou sobre isso, mas acabou repercutindo, saiu no TV Foco. O que, que teve? Qual foi essa desavença com o Faustão? É, aqui minha memória é muito ruim, mas é o seguinte: o diretor do Faustão ainda está vivo, daquela época. Quando o Faustão saiu do Perdidos da Noite, que era da Bandeirantes, e foi contratado pela Globo, eu não lembro exatamente o ano, mas é, coincide. Com o início do declínio dos trapalhões, né? a audiência começa a baixar. E aí é o seguinte: na televisão, você é, tem que entregar uma boa audiência para o outro programa, que tem que entregar para outro. Uhum. Né? É assim. Então, é, nada é aleatório na televisão. É, por que, que o, o futebol antecede o. O domingão? Domingão. Porque vai trazer uma boa audiência e os entregar caras vão com... fazer o assim, ah, vamos aproveitar, às vezes nem tem um intervalo, já para poder aproveitar que o pessoal tá na sala assistindo um jogo para assistir e engatar com uma outra é, tá matéria. É cada vez mais normal agora não tem intervalo, as pessoas é. se conversarem e já passar um para o outro para não perder a Já com uma matéria, sei lá, por exemplo, fantástico. Já Gata começa com uma matéria né? impactante para você ficar ali depois. E o que acontecia? É. Ele, o Renato, não admitia que o programa estava indo mal. Tá? Ele começou a falar que o Faustão estava entregando... Estava entregando mal. Porque entregando então mal. os Trapalhões, no domingo, entrava logo na sequência do, do Domingão, né? É, exato. Do, acabava o Faustão, entrava os Trapalhões, depois eles entregavam para o Fantástico. E, e isso é documentado em várias... Por isso que estou falando isso, porque, assim, além do filme... Eu pesquisei todas as matérias que saíram a respeito dos trapalhões. Então, tem várias matérias que falam dessa briga entre as duas produções. E aí teve um... Esse cara tem que ler... Mas é fácil depois pesquisar quem era o diretor do Faustão uhum. naquela época. Ele tá vivo. Esse cara é um cara legal para você trazer aqui. Ninguém trouxe ainda ele para falar. Ele consegue subir essa escada, será? É porque. É, <laughs> e aí, enfim, teve um, teve um momento que o Renato ficou bravo Entrou na produção do Faustão e quebrou tudo. Quebrou tudo? Exato, Imagina. entendeu? Quebrou tudo. Imagina, e e imagino, uma coisa, o Renato entrando com o extintor. <laughs> eu não sei quanto tempo o Faustão ficou na, na Globo. Acho que mais de 30 anos, ficou, talvez. Ficou, ficou, é. Ah. Ficou... Vocês já repararam que o, o Renato nunca participou de um arquivo confidencial? Não, não não, não havia reparado. Não, nele. reparado. Não, não teve participação do Renato no, no Domingão. Não. Aquela vez que ele subiu no Cristo Redentor Foi no Google não foi? Não, não, foi não, Globo. não, foi na Globo mesmo? Foi para comemorar não. o aniversário dos Trapalhões Criança e Esperança e tal Mas tô dizendo assim ah, seguinte Faustão, achei que era Quantos atores, atrizes, todo, mundo, cantores todo Foram todo mundo participar passou. do arquivo Que é uma, o quê? uma homenagem a um artista A maior homenagem que tinha na Globo Era o arquivo confidencial do, do Faustão Vê se tem um do Renato é. Aragão Nesses 30 anos os, cara os, cara não trabalhavam não na mesma, os caras trabalharam na mesma Empresa o Renato Aragão é um dos maiores, né, um dos ícones da, da emissora. Então, ele era o, ele chegou a ser o maior salário da Globo, uhum. o Renato Aragão. E assim, num caos estranho, ele fala: "Porra, por que, que o Faustão não pensou nesse cara para fazer um arquivo confidencial?" Deto Costa, nome do diretor. Esse cara. Deto Costa. Aí, parabéns, convida ele, parabéns, Chareto. hein, produtor? produtor que foi que porra, trazendo. hein? Olha, por isso que você tá na cabeça do DVD aqui, ele não pô, te esquece. É, é por isso que eu pô, falo Tareto é assim às vezes do nada é um de maneira legal. aleatória. Deto Costa Pra chamar. Tem, Deto pô, Costa é um puta Falastão, nome, é. Cara. Sim. Então é um puta convidado. Então causa essa estranheza. Fala por que, que ele não? Então tinha isso. Do então, não é. O tinha essa música então. Não não tá. tá? É, você vê que tem o um fundamento ali. Uhum. No que, no que é dito, tá? Claro que não tem como hoje que o cara tava com celular, tá? Não tinha câmera na aquelas câmeras de segurança, mas o cara chegou a fazer isso, entendeu? Puto, porque porque não admitia que o, o programa tava já em uma cara esse lance do Renato entrando na produção quebrando tudo, isso é impressionante, cara. Isso eu nunca tinha ouvido falar, Acho... nunca nunca ouvi falar de nenhum tipo de reação dessa do Renato Aragão. A gente ouve falar que ele encrencou com todo mundo e tem encrenca com a galera, sim, sim. sabe? Mas acho uma, que tem uma personalidade assim... forte, né? É, o cara vai do... e tudo isso eu acho normal, de verdade. Até isso de ele chegar lá e fazer, eu acho que foi um rompante e tal, mas não julgo se ele tá certo ou errado. Eu acho que, claro, normal. Sim. Entendeu? É ah. a mesma coisa que você não tá dando audiência aqui, vem o cara aqui dá começa a derrubar tudo aqui. Ah, acontece algumas vezes. Você acontece, fala parece, mas... o povo tá invejando a gente muito é. já. É. <laughs> Vamos, a próxima. próxima. próxima Ó, antes só, queria avisar você que tá assistindo aí, ó. Já vai se inscrevendo no canal, porque é capaz que tem a parte 8 com o SPAC. Ah, o vai ver, a gente <laughs> vai falar do livro, Entendeu? Então, assim. Sabe? Eu quero que vocês dois vão lá no. Não, a, gente cola, a gente cola, a gente cola. Porque a gente gosta de uma, de uma boca livre, você não tá entendendo. É, então, assim. É, vamos levar Chamou, doido. nós vamos. Chamou, <laughs> nós vamos. Tem, não tem tá. erro, não. Se inscreva aí no canal, você que é novo por aqui. E deixe sua pergunta aí pro SPACA também. É, a gente Spaca, vai ler algumas. Que foi o último programa do primeiro estúdio. Ele foi o último do programa. É mesmo, Marcantinho? Acabei de ver aqui. Caraca, o Espaca. Eu sou o amuleto de Terminou você, né? uma fase. O último, na verdade, antes tem que mudar pra estrutura podcast Ent no bar, então. Entendi, entendi. O último que é. artes grafando. antigas e tudo mais. E olha só, e, e o primeiro dessa nova fase. Que coisa. Né? O que isso quer dizer? Porra nenhuma, nada. nada. Nenhum, nada. Próxima notícia, próxima fofoca. Renato Aragão pediu a cabeça de Dedé e Mussum na Globo? o extrapalhão responde qual que é o extrapalhão que responde o próprio, o próprio Dedé? Dedé? que é um e, absurdo né? mas mas isso aconteceu ele pediu foi quando foi logo depois que o é, Zacarias isso, isso faleceu aí foi agora isso aí essa notícia saiu acho que umas duas semanas atrás uhum. que foi engraçado que foi um corte foi uma coisa que eu falei em novembro e aí e foi repercutir só foi a... agora né Eu fala ah, você tá lá então mandando mensagem você tá lá no Hora da venenosa. Eu falei, pô, o que, que tô fazendo ali, né? De novo. De novo daí de novo, quando eu fui pô, ver, é primeiro... sabe aqueles gordos de novo me colocaram? Daí nessa quando meta. eu fui ver era uma coisa que eu tinha falado em novembro, mas que foi o seguinte. É, isso em 93. Eu posso estar errado nas datas, porque a minha memória não é boa, mas é o seguinte. É, mas também fatos. Programa mal, Zacarias já tinha morrido. Então eles começam a fazer vários formatos. Ah, tem o. É, Rapotel. eles começam a experimentar algumas. Vila coisas. Vila Vintem, até nessa época teve muito quadro em que o Renato fazia sozinho, não é? Já. Aí testando que eu vou chegar, aí que eu vou chegar. Quem disse isso para mim, isso está no vai estar tá na série, no documentário, foi o Lavini, José Lavini, que foi o grande diretor do Casseta e Planeta, mas antes dele de dirigir o Casseta e Planeta ele dirigiu os Trapalhões. E aí naquela época tinha o, o programa. E aí tinha um, um quadro que era nos Cafundó do Brejo, que uhum. era o Renato Aragão, Letícia Spiller, acho que Roberto Bonfim, tinha uma criança, que eu não lembro agora o nome, que fazia, o Roberto Bontempo, Tempo, enfim, não lembro. Roberto Bontempo. É. É. E aí é, começou a falar, ué, mas por que, que o Dedé e o Mussul não participam desse quadro? E Sua imprensa começou a perguntar. E o Renato dava entrevista falando que era uma opção do diretor. Do Lavini. Do Lavini. E aí, naquela época, assim, é diferente de hoje, assim, mas é, a gente sabe que o Renato é o dono do programa. Se o Renato chegar e falar assim, ó, eu quero... Manda um, prender e manda soltar. Eu quero, né? sei lá, o Rafael no lugar do dele, ele colocava. Ele tinha esse poder de falar quem que participaria ou não. Sempre teve isso, porque ele sempre foi o dono do programa. Enfim, e aí eu entrevistei o Lavini e falei: em 93 saiu a notícia que você escanteou o Dedé e, do, e o Mussum. Daí ele falou assim: Isso é exclusivo para o documentário. Ele falou: oh, Quem fez isso foi o Renato e ele jogou a bomba para mim. Eu não podia falar nada porque eu era diretor. Se eu falar alguma coisa, quem roda sou eu. Uhum. Mas foi ele que fez isso. Ele eu pediu a cabeça dos dois. Tanto é que depois ele termina e fala puta nunca nunca falei tanto como eu estou falando agora aqui para você mas assim é uma revelação que eu estou fazendo foi ele que pediu então isso causou um, um impacto para mim inclusive de chegar e falar caralho o cara que os caras estavam com ele há ah. décadas chegar e puxar o tapete de cara que correu do lado dele e ele sabe que não consegue fazer piada sozinho ele fala isso que precisa de escadas e pedir a cabeça dos dois Pra quê? Pra negar, talvez, que o declínio do, do, do programa se devesse a, a eles dois, ou ao formato, ou porque o Faustão. Ele nunca chegou e falou: não é o seguinte, talvez é, o nosso. Porque nada é sei, perecível, uhum. Quer dizer, nada é eterno. O João Soares não saiu, é, ele foi, de certa forma, aposentado pela Globo. Foi aposentado à força Sim, pela Globo, exato. É, quantos e quantos tem um tem um momento que deixa o de, de de o cacete Planeta enfim tantos programas foram assim e ele nunca quis é, chegar e, e talvez assumir falou talvez o nosso ciclo esteja acabando e cara e acabou e demorou para acabar porque quem que consegue ficar o tempo que os trapalhões ficaram é. né então era ele sempre jogava ou terceirizava a, a responsabilidade para os outros então era para o Faustão era para, talvez de 10. Nunca a culpa é do que eu tô fazendo, entendeu? Sempre a é culpa lá fora, que alguém tá fazendo algo é, de errado. Teve briga já com o diretor, tipo, é, esse cara não entende o que a gente, o nosso tipo de humor, então. Tanto é que Vila Ventém, é, Trapotel, agência Atrapa tudo, tudo isso fi, fi, durou muito pouco, porque o público já não estava mais uhum. é, curtindo aquele tipo de... De, formato, é, era de um humor Era um momento em que o humor estava começando a mudar no Brasil. O Brasil estava começando a mudar. Sabe? É, foi, foi nessa época que começou a surgir o que você falou. Começou a surgir o pessoal da Cacete Planeta, que fazia pequenas inserções ali. Começou a surgir um outro tipo de humor. É, TV Pirata também é dessa mesma época. O é, Lavini dirigiu, é. La dirigiu a TV Pirata. Então, é, principalmente quando surge a TV Pirata, a galera na época começa a questionar muito o humor dos do, do é. trapalhões. Mas eu acho até que talvez acho que tem aí tem isso também. Eu acho que teve uma questão também do público é, não ter renovado. Então uhum. você começa e que é natural também. Às vezes a gente é criança, adolescente, gostava uhum. de um tipo de música. E Quando a gente vira adulto, a gente até a, a gente, gente começa a rejeitar até aquilo. uma certa vergonha. É. Fala, Puta, eu gostava daquilo, tal. Como pode, né? Quantas pessoas assim? Eu vou fazer o um documentário do dominó. Isso. Depois sim, é, gente que gostava de Dominó e hoje, se falar que gostava, fala, puta, né? Porque tem, é, tem te ver. São poucas pessoas que, que assumem no, como marca ah. é. o <laughs> Ivete Manequim. Sangalo. Era presidente do fã-clube do Dominó na Bahia. <laughs> então, cara, olha que pô. loucura! É, muito bom. é um puta grupo, mas assim é, é natural. Então, que ah, você gostava, você... mas aí você começa a mudar o seu gosto. É, e talvez a, a nova geração de crianças já não se identificava tanto com os trapalhões. Eles perderam e uma aí oportunidade até guerra. de se juntar com esses outros caras. Porque, assim, na minha cabeça, meu humor tá envelhecendo ou eu tô perdendo, perdendo visibilidade. Aparece TV Pirata, aparece é, Castei Planeta. Porra, se eles começam a fazer. Um cross aqui, outro ali, e vai mas, no... É que o mas deles que que é coisa? muito físico, cara. Era muito físico. Era isso... um negócio de cair no chão. É, os caras de... que não queriam eles, pá. Não, não é nem isso, Marcão. É, essa galera mais da antiga, quando surgiu o, o Cacete Planeta, eles meio que rejeitaram. Aquele, os antigos rejeitaram. Eu lembro que eu li um livro que conta a história... O livro do Bussunda. Tá? A biografia do Bussunda conta essa história detalhada. O, o Chico Anísio, ele era, ele cuidava do departamento de humor da, da Rede Globo, e ele batia muito de frente com os caras do Cacete Planeta, porque uhum. e ele usava a seguinte frase, isso está documentado também. Ele falava: é, a minha empregada não entende a piada que eles fazem. E isso virou uma piada interna deles, porque eles falaram, os caras do Cacete, eles falavam que eles se reuniam, reunião de pauta. Então vamos lá. O que, que a empregada do Chico Anísio riria? <laughs> é, mas sabe que tem um fundamento isso do Chico Anísio, né? É, porque eu vejo isso assim: a, o cacete era muito político, né? Eram pedras muito políticas. É, o próprio Josuares era também muito político. Você vê, a gente teve agora uma retrospectiva da carreira dele, até por conta da, do falecimento dele. O próprio Chico. É, Quero o seguinte: se você não tivesse um pouco de informação, muitas das coisas que eles falavam ali, você, você nem, realmente não, entendia. não entendia, uhum. né E a gente, a gente tem que pensar numa cabeça do cara que, sei lá, é um analfabeto, é um cara que não estudou, ou que não tem informação, que não lê internet é, jornal, revista, que não acessa notícia na internet. Então, assim, o humor dos trapalhões é um humor muito acessível. Você pode ser um analfabeto, mas você entende o, uhum. a piada dos caras ali, porque é muito fácil. Por que, que as crianças se identificavam? porque se via ali e se identificava com aquilo. Uma criança não ia entender uma piada do chico do Gil Soares, não. porque é, sei lá aquele cara lá do o comandante lá da, de Cuba que ele fazia lá o quadro. Sim. Sim. Aquilo você fala, puta, que, de que que ele tá falando, é. né? Falava do da inflação, uma, que às vezes a, aquela linguagem não era uma coisa que chegava na, na pessoa. O que o Chico quis dizer era, era isso assim, né? O, o humor. É, o Zorra Total, vamos para o Zorra. Teve aquela época dos bordões, que era uma coisa tipo... Ah, era besterol, tudo mais assim. Todo mundo entendia. E aí teve uma ruptura que foi para uma coisa muito politizada, é, até partidária. É, mas se você não estava com uma informação a respeito daquilo... Você não entendia aquilo. Você viajava. Falava, é. puta, do que, que ele está falando ali? Né? Então é muito difícil mesmo. É, acho que por isso que o, os trapalheiros fizeram muito sucesso porque ele pegava o cara da sei lá da classe AAA, mas pegava o cara da extrema pobreza ali que entendia então todo mundo ria porque você não precisava é, era uma como, como se fosse uma higiene mental ali você fala, puta vou sentar e vou rir então era o cara é, um zoando o outro brincando então era uma coisa que todo mundo entendia ali já o Chico que também tinha quadros que era você conseguia entender mas também tinha quadros de políticos que falava é, tá. né, dos, é, dos barões do no os, Nordeste. Os coronéis. Tá lá, os coronéis. Agora foi muito forte, <laughs> né? fórum, Não, os coronéis. Fórum. né, Você fala, pô, peraí, tá falando o quê? Ah, aí era uma coisa que você fala, puta, daquele político, é não sei do quê, enfim, era de uma série de coisas. Agora, para fechar esse esse assunto Dedé e Mussum, nessa calma mesma mais, Dedé, época. Calma ah, mais, então, tem... só pra. Assim, dizer, o Dedé é o seguinte. Ele ainda está vinculado ao Renato. Então, é, isso que o jornalista fez, é lógico, é válido. Você tem que falar com o Dedé. Mas assim, eu adianto, é perda de tempo. O Dedé não vai chegar e vai falar, não, realmente aconteceu isso. Ele certo. sabe que aconteceu. Hoje ainda, o Dedé está é ligado o documentário. ele ainda. Ele apoia o documentário. Ele está feliz. Implicitamente, ele está feliz porque ele sabe que com é, esse documentário vier... Vai ser um banho de. Um banho, sabe? Tipo, lavar ah, a alma deles? Sim. Falar, porra, realmente sim. eu. É, teve coisas aqui que não foram legais pra mim. Eu acredito, assim, que Dedé, Mussum e Zacarias vão sair maiores do que já são. Certo. O Renato, eu acho que a gente vai humanizar ele. É um cara que hoje muita gente não gosta, mas vendo o documentário vai começar a gostar porque vai, vai sentir que ele é, ele é humano igual a gente. Então. Se ele chegar e falar assim, puta, realmente eu errei, é, fiz coisa errada, puta, não, não agi legal aqui com eles, é, pedi a cabeça, cara, puta, tava nervoso, tava desesperado, porque o programa. Não é legal falar isso? Uhum. Isso, isso infinito, humaniza é, o cara. É legal, né? Você entendeu? Humaniza o cara. Fala, porra, realmente. Então, ó, é, nada de cancelar o cara. Tudo que o cara fez é passível de acontecer com qualquer um perder a cabeça, de, enfim, dar um surto, qualquer coisa igual do, do estúdio lá. É, na verdade, esse documentário é uma homenagem aos Trapalhões. Por incrível que pareça, é claro. um documentário em homenagem aos Trapalhões. A gente está contando uma história que é uma história importantíssima e acho que ele tinha que ficar feliz de saber que tem um cara que sou eu, que dedica parte da sua vida a contar uma história que poderia estar tá esquecida. Quem depois, quer dizer, é, antes... Teve uma monografia que virou livro, que é da Fatime Lunardelli. Teve um um diretor da Record, Paulo Franco, que fez um livro sobre os Adoráveis Trapalhões. E tem tese de mestrado que viraram livro. Mas, assim, é, são poucas coisas que. Sim, tem, tem a biografia é, individual do Mussum. A do Zacarias, eu não entendo porque não tem uma Zacarias. Tem uma um, biografia. Cara querendo, um cara escrevendo. Sabe? Ah, que bom. Sim. Que bom. Eu Faz reclamo um muito, tempo já. Eu reclamo muito da falta de biografia de alguns caras, é. sabe? O Dedé o Zacarias... tá escrevendo a dele, mas está meio assim. Uhum. Mas. É... A, tem, a, mas te é importante que tenha. Eu ia te perguntar, claro. O Dedé ainda tá ligado ao, ao, tá, ao Renato? Tá. Ainda tá muito ligado a ele? Tá. Nessa questão que eu falei, da, do plano de saúde, uhum. entendeu? É, é isso. É o Didi ainda que... paga o plano de saúde, porque a gente ficou numa preocupação. Você, quando sabe, foi... Que foi, você sabe que foi isso que estourou ah. lá, né? Foi, isso foi falo, esse que, que eu... foi pra hora da venenosa. A gente ficou numa preocupação, falando, fudemos o meu Deus, o homem vai perder o plano. Vai cortar o plano. Não, não, não cortou, mas diminuiu a... a... Como que é? Diminuiu a cobertura? É. Poxa, perdeu, perdeu o, o, o leito. O Foi uma enfermagem indidual. É. Puta merda, cara, tá sendo ainda muito dependente do Renato. É, ainda. É. Mas, mas enfim. Cara. Nossa, a gente quer trazer muito ele, estamos tentando, viu? O, o, é? tempo, o detalhe, o ah, Você consegue? É, tô, consegue. tô tô querendo. Não é muito, cara. Você é um cara que põe é história, fez tanto, né? Ele é faz tanto, claro. pelo é história. É um cara que eu admiro muito. É... Bacana, eu acho que o dia que ele ele cortar esse, esse vínculo e... Eu acho que falta alguém para chegar nele e falar, meu, eu estou aqui do teu lado e conta a sua história. Uhum. Conta o outro lado, o Dedé vai, vai explodir assim. Nessa época que teve essa briga aí, ninguém questionou fazer um programa do Dedé e do Mussum só? Até em outra, em outra rede? O você Por... chegou a pensar em contratar, ele chegou a, a tirar, queria tirar um, depois tirar outro, depois uhum. quis levar todo o grupo, mas nunca conseguiu. Até porque, é, naquela época, a Globo era muito, muito mais poderosa do que é hoje. Era muito difícil um artista sair da Globo para É, pra, até por é. uma questão de comodidade, né? Uhum. Então, o nome ninguém poderosa queria. A Rosa não veio à toa, né? É. Não, queria, não queriam arriscar, assim. Mas o Silvio Santos tentou várias vezes contratar é, eles o... para pra lá, mas nunca. Deixa eu aproveitar que estamos falando do Dedé? Você conhece a do circo do Dedé? Sim. Está sabendo desse negócio? Do... que não, não, pagou, não pagou dinheiro? Deu um pau lá e tal. Lá não... e tal. É. O cara apareceu no domingo espetacular esse domingo agora. Foi, não sei se foi ontem ou da outra semana que o cara teria ido lá e ele meio que tá processando o cara por ameaça e aí tá pagando em juízo. É. O que você sabe disso? É. É essa risada de entregue não, é pesado, né cara hum. mas não é assim o que eu posso responder é o seguinte eu acho que o Dedé é, fez é um cara puta coração bom é um cara do bem é um cara honesto é um cara bacana ele tem um defeito que é o seguinte ele não sabe cara é, escolher direito as pessoas que estão ao lado com então. ele sabe hum. sabe aquele negócio de dedo podre sim é, eu acho que é isso assim é uma das, das coisas que ele podia melhorar é, ele é tão como que eu posso dizer não é que ele é ingênuo mas ele é tão bom que ele acredita que todo mundo que vai se aproximar dele hum. é bom como ele é bom entendeu ele não vê maldade assim tipo o cara chegar ah oh, o Dedé vamos fazer um um, sei lá vamos abrir um A um restaurante temático dos trapalhões ah puta vamos ele não vê tipo puta por que esse cara vê? não aqui? vê que, que as é pessoas de repente estão querendo se aproveitar um histórico disso sabe ele, tá. ele aceita tipo ah, vamos ele é um cara muito entusiasmado tal e aí é, assim acho que vai logo logo vai, vai estourar assim o que o que eu soube dessa história assim mas é, o que eu vejo é assim, ele não tem culpa nenhuma nesse episódio, é uma coisa que foi dita, foi falada, tanto é que a matéria diz isso, né? Que não é ele exatamente, o círculo leva o nome dele. São as pessoas que estão ali. Que o cara que... jogar nele porque é onde dá mídia. É lógico, né? né? Mas... Tá certo, inclusive, né? Não tem o que fazer. Mas é isso. Eu, eu espero, e eu até queria participar disso, assim, desse processo de reviravolta do Dedé. Eu quero. Eu quero que ele me receba até vou aproveitar aqui e é, eu quero tipo, falar, Dedé vamos nós, a vou, Dedé, <laughs> vamos é, virar essa página cara, porque ele é um cara que está com 86 anos e, e tem um livro para lançar, dá para fazer um documentário sobre a vida dele, dá para fazer uma cinebiografia da vida dele tem tanta coisa que dá para fazer do Dedé e transformar o Dedé, que eu acho que assim, vocês já reconhecem isso, tem uma leva de, de humorista que reconhece, mas dá para ainda fazer transformar o Dedé num numa puta marca, num puta ícone. E, e é um eu que... quero oferecer isso para ele, assim, eu quero é, um dia encontrar com ele e falar assim, Dedé, eu tenho um plano de, de carreira pra você aqui, um plano de... com projeto assim, ó, tá, vamos lançar um... A sua biografia que ele quer lançar mas desde que fale tudo é, o, a biografia, enfim vamos, vamos dar um, um up. porque o que, o que acontece tem muitos artistas que são muito talentosos mas por quando ser mal assessorado ou mal é um artista gerido, que de negócio né Infeliz, acaba Caindo umas enrascadas dessas, entendeu? Eu, eu via, dava pra ver o um olho no dele, olho dele querer um circo com o nome dele. Porque a vida dele é o circo, cara. É sabido que a situação dele, até financeira, não era muito boa até antes da pandemia, imagina na pandemia. Tanto que o Carlos Alberto trouxe ele de volta, né? Logo que voltou, trouxe ele até com bananinha lá, que, uhum. puta, que inclusive ficou engraçadíssimo, eu realmente gostei. Do, os dois funcionam muito bem. Então, assim, você vê que, cara, tá, não tá fácil, assim, sabe? O negócio tá tá, obrigado, esse é um, pô, um, cara de 86 anos ainda tendo que trabalhar. Mas ele, é, pra, pra... ele gosta, cara, assim, ele... Não, eu tenho certeza é. que ele ama, ele mas ama. ele podia estar tá fazendo só por amor, sabe, Sim. Não, não pelo do dia seguinte. Esse bagulho do circo, cara, é o tipo de coisa que é um sonho pra ele, claramente, seria incrível, mas olha que situação, sabe, o cara tendo que aparecer na TV pra dar explicação... É, isso é ruim, Porra, isso é de Merda, é cara, chato. sabe, tipo... Não é sabe, essa isso é cidade ainda, sabe? É chato. Porque o cara que comprou o circo junto com ele não apareceu na matéria. É. Porque as pessoas vão no circo pra ver o Dedé. Cê entendeu? Né? O circo do Dedé é pra, tipo, vai o pai com uma criança, mas quem tá mais afim de ir é o pai pra ver o, o Dedé. Beleza. sabe? certeza. É, não é à toa que o nome dele tá ali. O é, um cara é uma marca, é um ícone. Dando cambalhota é. com 86 anos, né? Vamos deixar claro também. É um que eu... cara que eu vejo assim, né? É, por exemplo, se eu fosse um, um diretor de televisão, cara, eu chamava ele. O Dedé não é só humorista. Ele faz papéis dramáticos, cara. Sim. Então, assim, sabe? Chama ele pra uma novela. Fazer um puta papel, sei lá. De um... No cinema, cara. Um papel dramático é, pra ele. É, pô, ou de é um vilão, que... cara. Porra, ah, ele é um puta ator, né? E as pessoas exploram mal ainda. O, e aí a o galera parece, aqui, parece que fica esperando o sujeito morrer para reverenciar. É. Não é? E pô, o cara tá aí, tá vivo, tá nativo, vamos reverenciar ah, é. ele agora, Nossa, pô. Essa é a hora, né, mano? Não é esse é o ele. momento, pô. E ele é um puta de um tá. ator assim. Eu, eu fico falando, puta, acho que ele fala isso, né? Que falta na vida dele um convite para uma novela, para chamar ele para fazer o O Batoré fez uma vez no o Velho Chico, né? A... Sim. E o foi, o, e, foi um e foi um dos destaques destaque, né, da, da novela. Por que que eles acham assim? Ainda tem no Brasil uma coisa é... Meio um preconceito que fala assim, o Muri só sabe fazer piada. E não. Como não. se fosse mais fácil fazer é, comédia do que fazer drama. Sabe fazer tudo, cara. Tudo. É, o Jô Soares mesmo, voltando ao Jô Soares, fez é, cinema. O Chico Anísio fez Tieta. e fez um... Uhum. Quer dizer, os caras são puta atores. Cara, só quando... que assim, a, a, a cabeça desses caras que pensam televisão se mediocrizou com o tempo. A gente falou aqui do Boni. Não tem mais o Boni. Tem o uhum. um Boninho, que é ruim pra cacete, entendeu? <laughs> entendeu? É sério, o Boninho é um cara muito ruim, assim. Eu acredito que ele tá lá por conta do pai do dele. Do nome do pai, tá. Porque não é um cara meu, assim, manda contra, eu acho que é, tem o seu valor, tal. Isso. Mas o negócio dele é reality show. É só formato pronto. O Boni era um cara que pensava a televisão, criava formato. Criava, cara, os musicais, os programas de humor, né? assim, quando que o humor é, na TV brasileira foi o um período bom. Foi nessa época o do Boni. Cara, tinha uma oferta muito grande. de... Hoje o que, que tem de humor na televisão? É, na tem, Globo. Não tem, não tem. Acabaram? Não tem, bom. não tem, não tem mais que? programa de humor. Alguém odeia o humor no Brasil? Então. Não. As pessoas pararam de rir, pararam de achar graça. Por que, que te extinguiram? Real, eu acho que não tá valendo a pena a dor de cabeça, viu? Sei. Porque do jeito que estão tá achando o humorista tá. Cara, tá ah, eu acho, que, eu acho que assim, é um problema nas pessoas que gerem televisão é, não tem mais musical hoje você vai ver tudo é fórmula pronta é tudo tudo reality tu, tudo é tudo é. tudo às vezes a gente está falando do Domingão. no Domingão tem vários quadros que são coisas que vêm de fora são enlatados são programas enlatados você acha que no Brasil não tem alguém com mente criativa para criar que um quadro formatos. que faça é. claro que tem tem mas assim ficou muito mais fácil você comprar uma coisa lá de fora claro que tem e a que tem. Ilha Record. puta, puta que programa pare. bom e... Tá. Mas deve ser um formato de fora é, também. Não, né? não esse não. é o original. É original. É original Vem original outro? e ó. Ah, tudo bem. Uma bosta. Mas pelo menos alguém pensou. Agora, é só formato pronto. E ele dirige, o Boninho, a maioria das vezes, o é um formato pronto. Uhum. E o que não é aquele negócio lá? Qual que é aquele de sábado, ou domingo, que tem um programa de manhã lá? É de programa aula é de, de casa. Horrível. É. é. Daí quando sai o Big Ah, o cara é um gênio. Oh, mas e os fracassos dele? Tem mais fracasso <laughs> é. do que coisa, coisa boa. É, todo projeto ele é tenta botar a mulher dele, né? Por isso que dá errado. <laughs> Bom, vamos para próxima. Vamos à próxima. Bonitinho o olhinho do Dedé, né? Triste. É triste, né? Você vê um olhar triste. Epa, olha. Diretor negocia série polêmica sobre os trapalhões com a Record. Seria incrível. Emissora nega qualquer intenção, ponto e vírgula. Rafael Spak ainda não perdeu a chance de provocar o Eterno Didi. Olha oh. só. Teve, teve essa conversação aí com a Record. Hoje a gente sabe que não vai ser mais na teve, Record. Teve e tem ainda. Tem ainda? Tem ainda. A série? Tem ainda. A série? Tem, a série? tem, pra... tem interesse. Grava que eu te escuto, né? Grava. Tem, <laughs> tem interesse. Hoje Ele eu tô que tô, hein, diretor? Ele tá bom Ele hoje. Eu tô com saudade, é. diretor. Tem então, sim. então, existe a possibilidade tá aberta. Tá aberta. dessa série e Record. Vou te falar uma coisa. Ah. A gente conversou com todas as emissoras abertas, exceto a Globo das fechadas por o, motivos monte, óbvios, né? o monte o é, monte demonstrou interesse por exemplo o canal brasil quer é da globosat quer é exibir é um forte candidato a exibir uhum. a Globo globonil chegou a mostrar interesse em exibir é, e a record está na tá no páreo. então é, ainda existe essa essa tem chance tem essa possibilidade é. uhum. nessa aqui foi o seguinte o que acontece é que cara é, é... É tão grande, essas misturas são tão grandes que você fala com um que. Mas nessa época, a gente conversou com Paulo Franco, que é o diretor até hoje lá da Record, é o cara que eu falei que lançou o livro lá, Os Adoráveis Trapalhões. Sim. Ele é diretor da Record agora. Então ele... eu fui lá na Record, conversamos, chegou tá um monte de gente lá, demonstrou interesse e tal, e depois recuou. Mas a gente está conversando com outras pessoas dentro da Record que querem exibir. É, tanto na, no aberto, no fechado e no streaming que eles têm. Então, tem essa possibilidade de estar em aberto e a gente está negociando e ainda não está com a porta fechada. De toda maneira, é, fora Record, tem, outras, tem outros canais fechados, tem outras plataformas. E se nenhuma quiser, a gente vai lançar no YouTube. Disse, assim, o que é certo? Que no primeiro semestre, uhum. todo mundo vai assistir de uma maneira ou de outra, lugar ou outro, vai ter o atrapalhado sem fim. Isso é um caminho sem volta. Muito bom. E, e a chance de provocar o eterno Didi? Então, eu não provoco ele. Na verdade, é o seguinte, <laughs> é que o pessoal fica é, é criando polêmica. Vem, tal. É isso que vem. Isso Mas assim, saca. toda vez, todas as entrevistas que eu falo, cara, eu falo com o eterno com o máximo respeito, com a máxima admiração. o é, Cara, esse cara é meu ídolo. É, esse dia aqui foi um dos dias mais esse dia foi quando? Feliz da minha vida. Esse dia foi o seguinte: é... Ah, do Renato também tinha sido, viu? De... Mas ele tá alegrinho. Ó. Ele ele tava tá feliz, alegrinho. Porra. É, esse aqui foi o seguinte: eu tava é, prestes a lançar meu primeiro livro sobre o cinema, o... sobre os Trapalhões, chamado Cinema dos Trapalhões por quem fez e por quem viu. Eu tinha entrevistado centri... 131 pessoas. E não consegui entrevistar ele, porque eu ia no caminho oficial, que é a mulher dele, que é assessora de imprensa e que corta praticamente então, tudo. Certo. O Renato, então o que, que eu fiz nesse livro do Cinema dos Trapalhões? Eu entrevistei, é, tentei entrevistar o máximo de pessoas que trabalharam no Cinema dos Trapalhões. E quando vocês assistem o filme dos Trapalhões, você vê que tem muito Aragão nos créditos, porque ele empregou muito parente. É, sei lá, tem. Sei lá, é, figurinista, parente dele eletricista, então eu entrevistei essas pessoas para falar do cinema e uma dessas pessoas era uma sobrinha dele que trabalhou com o Renato no cinema. Eu entrevistei ela e aí, enfim, batemos um papo tal, tá, não sei o que e eu, isso foi o que em janeiro. Eu lancei o livro em março. Ela me procura ela me mandou uma mensagem falou e aí como que tá aquele livro lá que você me entrevistou? Eu falei, puta tá legal tal. Eu vou fechar. É, mas falta uma entrevista que eu ainda não consegui Ela falou quem foi? Eu falei, ah, foi o Renato. E ela falou para mim assim, ó, cara, isso é muita, é uma loucura isso, né? Ela falou, ó, tô indo hoje na casa dele, vai ter um churrasco na casa dele. E vou falar de você para ele. Daí ela teve o um churrasco, isso era no domingo. Daí ela falou, tio, tem um cara lá em São Paulo que tá fazendo um livro sobre os trapalhões e ele não tá conseguindo te entrevistar. Ela chamou ele de canto, longe da mulher dele. Ele falou: Você tá brincando? Fala pra esse cara vir aqui amanhã. Daí ela manda uma mensagem pra mim. Ela fala, o tio Renato pediu pra você ligar pra ele amanhã, 10 horas. Ele não gosta de atraso, o cara é pontual. Cara, deu 10 horas eu ligo. Quem atende? Ele, Foi nem secretária, nada. o Renato, sou aqui de São Paulo. Imagina pedindo... ele do outro lado e fala: Arô, Arô, Arô. Arô. Foi quase isso. Daí. Daí ele falou, pode vir aqui. Eu falei, puta, eu tô em São Paulo, né? Tem que falar com a editora pra comprar passagem e aí e tá... ó oh, Então faz o seguinte, ó, vem quinta. Daí eu fui lá na quinta-feira, ó, quinta três horas. Fomos lá, quinta três horas, vem na minha casa, fui na casa dele. Caraca. Aí essa foto, ficamos umas duas horas. É, a mulher dele estava junto não tava, no dia? Não tava. Você não fez nem dancinha, então, Puta, nem nada? Não tinha ainda TikTok. a do tico, não. de fazer ah, ainda uma dancinha. Porra, que isso, isso é, aí Ele não estava ah, algemado no pé ainda, né? Não, não tava. Não isso tá. é 2016? Não, não estava Não tava, tinha longe, o TikTok Não né? tinha. Ele nem imaginava que ele ia ter que fazer mais, dancinha para comer. Mas, ia passar por isso. <laughs> para a mulher dele dar... O isso, no um isso, é, dele depende do TikTok. Do TikTok, é. O importante é dizer o seguinte. É, foi um dos dias mais emocionantes da minha vida, porque... Assim que eu cheguei era um, era um condomínio assim, ele não mora mais nesse condomínio, é um condomínio de várias mansões. É, William Bonner morava lá, ou mora, a Xuxa mora na frente, morava na frente da casa dele, tipo portaria os caras tudo com, fortemente armados, sabe? Porque só morava, mora, né? É, cara com muita grana. E aí quando eu chego lá, eu sou recebido pela funcionária dele. vou espera aqui que o Renato vai te receber. Então, sabe como você está naquele momento que você fala, puta, eu vou encontrar. Eu tô na casa do cara, eu vou encontrar meu ídolo. Pô. Sabe? Aquilo, caralho, não sei o quê. E aí ele chega, cara, puta, que emoção, sabe? Daí a gente começa a conversar, ele elogia a minha entrevista. Daí eu falo, Renato, é, o que eu falei aqui para você? É um tema tão vasto, os trapalhões, que eu pretendo é, fazer outros trabalhos a respeito. Ah, não, meu, quando você quiser pode vir aqui na minha casa, vou te dar uma entrevista tal. Isso foi em 2016 em 17 ou 18, ele lança a biografia dele. E me convida para dar dois depoimentos no livro dele. E os meus dois livros estão na fonte bibliográfica do, do uhum. livro dele. Então, até aquele momento... É, Vocês eu... eram parça. Amigos para sempre. Sabe? Era uma coisa na, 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 bacana, porque assim, ele me recebeu super bem. É, foi um papo legal de, de entrevista. Eu vi que. É, papo de compadre, né? Não, de, mas eu fiz as perguntas que tinha que fazer, assim, sabe? Consegui, e, você conseguiu pontuar é, o que você queria. Mas eu senti que teve um momento que ele tava cansado. foi falei, puta, eu não vou mais. Forçar. Forçar, mas assim, tudo que eu. É, como você fez aqui essa lista, eu fiz a mim ele respondeu. É, e foi um momento que, porra, incrível, assim, na, da minha vida. Eu só tenho que falar bem dele. É. Apesar de ser muito fã do cara, assim, eu não vou omitir as coisas que me chegaram. Então, assim, o que eu estou te Sim. falando aqui são coisas que eu li ou que me contaram a respeito dele. O, o documentário é um trabalho jornalístico. Exato. E, Pô. e aí, o, o que acontece? O que eu queria que ele fizesse? Como ele é um humorista, eu queria que ele fosse mais Didi e menos Renato Aragão. Então, lançando o documentário, ele pode fazer uma brincadeira, um TikTok. Zoando. fala ah, mentiroso tal tá valendo ou fazer um outro como ele tá fazendo para rebater o meu uhum. mas não entrar na justiça, sabe <coughs> tipo para que ficar aqui eu aqui ele ali um juiz ou uma juíza ali e ela decidir ou ele decidir quem tá certo quem tá certo e é. quem tá errado tá. você entendeu eu acho que pode ser numa esfera artística, uma esfera, tipo, ou a gente ir num podcast, debater e trocar uma ideia, mas sem processo, sem, eu acho isso... Se é, tiver processo, vocês dois vão ficar, vão perder no documentário, porque os dois vão gastar dinheiro com coisa que podia ter investido no, nos documentários. Não, tá, sabe né? que eu acho, cara? O, esse negócio que eu falei do, do legado, né? Ele tá com 86, vai fazer 87, é, qual que vai ficar, tipo, uma das últimas imagens do cara? Ah, o cara que processou porque fez um filme que contou isso dele. Sabe? É envelhecer mal. É. De chegar e falar, porra, o... ah, o cara que processou o Rafinha pô, o cara é um humorista que tirava a sarro de todo mundo, mas que no fim da vida é... virou um puta mal-humorado. Você tá ligado que processou o Rafinha por causa desse bagulho do TikTok, né? Foi, e perdeu. Perdeu? Perdeu. Brilho, o Rafinha zoou do TikTok. Ah, a mulher dele tá mantendo ele em casa Falou ele... que a gente brinca, né? falou ah, é... usou que a gente... É. Aí ele foi, ele foi processado. Poxa. Perdeu. Por, por piada, então, sabe? Ou seja, é um assim, humorista que se leva muito a sério. Então, aí é, então aí isso é ruim. ruim. É triste, cara. É ruim. É triste. É. Vai contra o que é a profissão do cara. Sabe? Responde com Porra, piada Ele também. riu. Ele riu de todo mundo. É. Ele não fazia deboche de todo mundo? Exato. Por que, que ele não faz isso? Na hora dele, não aguentava. Ah. Vamos pra próxima, Sem exibidor, filme que mostra Renato Aragão, vilão, vai para a gaveta. Brasil só uhum. quer saber de documentário Chapa Branca, como o do Neymar, é. diz diretor. Isso daí é para mostrar que você esteve bem próximo de desistir, não foi? Nesse momento, é, a gente é. temeu, Esparta. Nesse é, momento... Foi, né? foi aí que a gente falou, é a grávida de tal... Catéria. Olha, então, olha... O dedo do delete do é. episódio chegou a coçar ali, Olha... Estava... Nossa, coçou. Porra, como é que é. vai engavetar tudo? Não mão coçou, velho. Você é. chegou mesmo a pensar em Não, desistir, Na verdade, Spata? foi o seguinte, cara. O que, que, que foi aqui? Foi o seguinte. É... Comecei a gravar em dois... Final 2018, 2019... Aí 2020, pandemia, 21, né? Ficou esses dois. E, e teve uma série de coisas ali, cara, na... do documentário. Por isso que eu não julgo o Renato, por conta dessas brigas todas. Porque, sei lá, nesse período da, do documentário, nós também tivemos na equipe gente que abandonou o projeto, que, enfim. Fez outros tipos de, de coisas. Então eu não julgo, porque se com a gente teve problemas, com pouco tempo de trabalho, por que, que com o Renato não teria? Então quando você. Somado a isso, é, de, de. Você vai num canal, ah, puta, mostra o primeiro corte, mostra o segundo. Eu falei: caramba, o documentário, que é o um documentário mais falado, sem ninguém ver. De todos, os de todos os tempos. Ninguém viu um pedaço desse documentário, mas assim, todo mundo sabe desse documentário. É. Eu vindo para cá, o cara falou, ah, você não é do cara do comentário do, dos Trapalhões? foi como assim? Ah, eu vi um corte seu no YouTube. Quem? Sei o cara o quê, do, do, Uber. do Uber? Então, assim, é muito <coughs> muito falado. É, cara, eu participei de quase todos os podcasts. Uhum. Fui capa de quase todos os jornais, revista, programa de rádio. Esse programa de fofoca, todos já falaram do, do comentário. Sim. Então, o que, que eu achei? Porra, vai ser fácil alguém vir. Por isso que eu tô falando desse, desse negócio de diretor de televisão, cara, dessa mediocridade. Também por conta. É, são os fantasmas aqui do estúdio. Tá Sim, acontecendo. Isso. É. O é. estúdio de o Renato... a sala é nova, desmontou. Fá, fica Sabe? falando do Renato Dedé, não acontece é? isso. Zacarias está entre nós. Então, então, Ou é. o som. Aí, sem rua saída. Sem saída. Caiu a placa de rua sem saída. E foi quase isso. Por isso, daqui, ó. Tem a ver com, com isso aqui. Também colaram. Ele se hein? viu numa rua sem sair, mas também colaram Uma que nem porra. Olha a vagabunda, hein? Puta merda. É. Puta. Vocês não passaram o pano antes de colar, hein? Bom, é, enfim. Trabalhei nessa empresa aqui dessa cola já. Ah. E aí, cara. E aí o seguinte. Eu falei, ah, deve ter alguém. Algum executivo... Algum dono de televisão... Vai falar... Ah, eu vou apostar nesse trabalho... Porque isso aqui vai render... E tenho certeza... Se colocar em qualquer horário... Em qualquer lugar... Esse documentário... Vai dar uma puta audiência... Entendeu? Estão ligando aqui... Que não para... Depois é o, é o seu produtor já... É. E aí... É... E aí eu falei... Porra... Como que não tem um cara que vai chegar... E vai apostar nisso... Eu, eu fiquei surpreso com isso... Sabe... Eu não tenho conhecimento de outro documentário, outro filme que ainda não foi exibido e foi e tão falado. E teve essa repercussão. Esse. Sim, realmente, cara. Então você é. fica. Te, tem uma hora que realmente você dá uma caída. É lógico. E nesse momento de fraqueza, de caída, foi quando a jornalista me ligou. Eu falei, puta. É, cara, tá difícil, tá bem complicado. Se não acontecer, é, vou fazer uma outra coisa. Vou Vou. Puta, deixa aí, daqui a 40 anos a gente lança, sei lá. E aí fez essa, essa chamada aí, né? E realmente, você é, vê, a maioria dos documentários brasileiros são nessa pegada aí do Neymar, da. Chapa Branca, né? Do, qualquer outro que teve lá, que eu assisti. Cara, quase todos os documentários, assisto muito. Os nacionais eu quase sempre me decepciono, porque é isso. É, normalmente o, o objeto de pesquisa é parceiro do projeto, então já quebra essa questão da, da sua cê... independência, sabe, de chegar e falar... Você vê, tem uma cena desse documentário do Neymar que ele dá, dá de presente livre, fala, leia. É, você fala, é o Neymar que tá falando? É. Isso foi o diretor que pediu para fazer essa cena. O você Neymar lê. Uma, uma bola e pedale, tudo bem, né? O Neymar lê. Pode ser que seja um puta leitor. Não parece, mas pode ser que seja. Mas você vê aquele documentário e você fala, meu. Você eu... fica com raiva. Eu normalmente fico com raiva. Fala, uhum. Eu perdi duas horas, três, quatro horas da minha vida uma coisa que é um lixo. O do Pelé é ruim. O dos Paralamas é ruim. É, quantos documentários nacionais que eu assisti são ruins justamente por isso? Cê porque sabe? o diretor ou diretora querem ficar bem com objeto de pesquisa teve um que é do Mussum um documentário do Mussum uhum. que aí foi o foi uma coisa assim que cara um absurdo quiseram transformar o Mussum numa bandeira do movimento negro que o Mussum não era é, que se eu não me engano chama Cassildes é tem, tem isso mesmo assisti, estava assistindo aquele documentário falei caramba esse não é o Mussum ah aquele era é, é, que ele se revoltava com as piadas. Com as piadas. Que ele, nada. que ele não queria fazer aquilo. É. O Aritoledo Ledo conta, falou, meu, ele vinha pedir piada pra mim de. É. de Negão. Essa palavra que o Aritoledo falou. Ele que vinha pedir piada pra mim. Ele se divertia, ele gostava. Era, era uma ferramenta de trabalho dele. Você viu? Ele algum... não se ofendia com aquilo. Você viu alguma coisa desse filme novo do, do Mussum que vai, que vai ser não. lançado? Ainda não. Sabe, porque eu tô muito curioso também para ver qual foi a, a. É, tá sendo muito. muito por conta da caracterização, aí, né? Do, cara, Ayrton é o Ailton Graça. É é é ah, Graça. Eu vi, eu vi, vi. Ailton Graça faz o. o é um o Mussum? Né? É. Ah. Ele, Graça, ele é um o ele é. é. E sabe quem faz o Mussum o jovem, cara? Hum. Yuri Marçal. Sério? É, ele faz a fase jovem, o início do Mussum, quem faz é o Yuri. Achei Caraca. bem interessante. Você ah, é. tava falando de documentário, documentário chapa Branca, assim. Eu pegar sou. Esse corte seu... Eu sou. Oh. Achando o Yuri Marçal bem interessante, vou mandar para uma galera aí né? <risos> <risos> Vou pegar essa escortezinha só. <risos> Nossa, <risos> puxa saca. Não, não opa. é puxa saca. Eu achei interessante. Po... O cara não pode <laughs> aparecer na Globoplay uma é. vez, dizer, Nossa, interessante, <laughs> achei aí. interessante Nossa. ser ele a fazer o, o Mussum jovem. Nossa, botasse o é. umzinho, porra. É. Muito melhor. É. Pode ser, mas é eu sou muito consumidor de documentário, eu gosto muito de documentário tudo. Teve um que eu assisti recentemente e eu achei muito legal porque não é não fica na chapa branca, ele ele mostra realmente é, o o cara se mostra como vilão também em determinado momento da vida dele, que é o que conta a história do Casa Grande. Você assistiu esse? Esse ainda não. Cara, eu acho é. um, eu achei muito bacana porque não passa aquele pano Sabe? Quando fala do problema dele com droga, ele, é, ele realmente abre. É. Sabe? Aí, fala e, e dá detalhes, assim, meio que até assustadores. Ele não se passa, ele não se sabe? Passa. A história dele na Copa do Mundo é um negócio Sim. que. Cara, é. É, o... é, é duro de ouvir, né? É. Você que é, o viu... Casagrande tem uma coisa que é o seguinte, mas aí é nada a ver com isso. Assim. Ele realmente fa faz isso, dá palestra sobre drogas, ele fala abertamente disso. É um dos caras que eu admiro. Uhum. É... Mas que tem um certo verniz no Casagrande que dá a impressão que o Casagrande foi maior ainda. Ele foi um jogador nota 5. Não, não né? fala isso. Do quem, casa... Não fala quem... isso do Casagrande Mas por mim, conta eu da mídia. Do... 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 Não, não, não. Ah, não, não fala isso do Casagrande Seria a reserva do Caleri tranquilamente, o, o Casagrande. Isso, isso se e... o Caleri aguentasse eu... na porrada com ele que não aguentaria. É, né? Poxa. Que... Não mas mas ele o Casagrande. Que... Não, é que assim. Que... Ele cria é que o que o Casagrande um negócio dele. Tô falando agora como jogador, tá? dá a impressão que ele foi muito maior. Sim. O que, que realmente tá concordando comigo? O um bagulho da democracia mas não... Não, não, mas sabe, tá o que transforma comigo. o Casagrande, grande o jogador f... nota 5. O que faz não, sou fã do Casagrande, sete mas meio, como jogador sete nota 5. O que transforma, o que fez o Casagrande se tornar maior foi a parceria com o Sócrates. Isso Sim, daí, a dupla Casagrande grande só Sócrates, sabe, transforma o Casagrande não num... sobe ele num, num patamar onde realmente talvez e se ele fosse sozinho, não, não tiver um pouco. Até mas, por não, lifestyle, várias coisas. É... Eu concordo que ele também não foi, tá? Ele não é, oh, meu Deus, meu Não, mas também, não é cinco, cinco, também é cinco, não é cinco, pelo cinco. amor de Deus. Não, mas pelo amor de Deus. Tá sendo é muito generoso, né? O cara ah, tinha o Pablo no time e vem querer falar de centroavante. Bom. <laughs> vamos pra próxima. Aí pega o pesado. Né? Você <laughs> É, o Pablo nota 2, <laughs> né? Se o Casa Grande é 5, o Pablo nota 2. O não é próximo agora. fala do momento seguinte, é essa quase desistência ah. aí. Eu queria muito conseguir imitar o Valone agora, mas estou sem voz. É. Riva Volta! Documentário sobre os Trapalhões será lançado, saiba quando. Porque aí aparece o produtor que você tanto esperava, não é. é? O que acontece? Saiu essa notícia, essa notícia deu muita repercussão. Inclusive, o seu amigo, que é o cara que me odeia lá, o. Qual? O, o Carlos é? Dias, que ficava mexendo. Amigo? Meu amigo. O que, não... que ele fez? Ele fez um vídeo. Você vê Meu que amigo. esse cara é tão tosco Meu que amigo. ele colocou assim um mesmo. vídeo. Deus proíbe Rafael Spaka de fazer sim. o vídeo, o documentário sobre os trapalhões. Cara, o cara colocou Deus no meio ali, mas tudo bem. É, essa notícia <laughs> da, na Folha deu, uma, deu muita repercussão. E aí são essas cara, nuances da vida, né? É, veio o investidor, falou não, puta, eu vou estar do teu lado, eu vou, vou apoiar. Inclusive um abraço a ele, o Júnior. Qual é o nome dele? Júnior Pereira. Júnior Pereira, que era para estar aqui também. É, a gente mas chegou ele mora a... fora do, fora de São Paulo e não conseguiu vir, uhum. vir para cá. Mas um abraço a ele. É, falou, não, tamo junto, vamos fazer isso. Aí, com a chegada dele, a gente conseguiu desenrolar uma série de embrólios, inclusive dentro da equipe, que que tava com... com... Aí eu comecei a... comecei Eu não, a equipe agora. Uma nova equipe. Começamos a decupar, a editar, lançamos um teaser... Um novo teaser. É, estamos soltando essas pílulas para o uhum. YouTube, então, com alguns uns trechos dos, de todos os entrevistados. É, já estão montando o livro do filme. É, o roteiro do, do filme está praticamente pronto. A gente conseguiu muita imagem rara, muita imagem até inédita do, dos Trapalhões. Então, vai ser coisas que normalmente vocês não viram assim tem muita coisa dos trapalhos no YouTube eu quero fugir disso uhum. ah para não pegar a imagem batida então vai ter muita coisa da Tupi vai ter coisa do, de filme mas vai ter coisa da na Record vai ter coisa de comercial de publicidade vai ter uns vídeos ah, meio aleatórios hora, nunca, vi, nunca vi da hora vai ter até coisas ah, participações muito raras deles no SBT por exemplo então tem uma tem um tem uma cena do Mussum dando um, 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 uma, mandando um abraço pro Flávio Cavalcante. Porra. Tem o Renato Aragão na Mara Maravilha. Gente, peraí. Mara. Não, não, isso aí. Isso, isso é montagem. Não. O Renato Aragão na Mara Maravilha Mara. não existe. Não. Maravilhoso. E é engraçado que ela é, recebe ele, você vê como que <laughs> o mundo era outro as pessoas eram mais leves. É. Né? Ele chega na Mara, né? E a Mara, é, fala que você embolsa o dinheiro do Criança Esperança. <laughs> você vê que hoje quem que faria Sério? isso? Brincando, é isso? né, cara? Não, e ele brinca, né? Ele devolve, né? Realmente. Fala que eu sou, mas até agora o dinheiro não caiu na conta. Você vê, era, era completamente oposto. Se fosse hoje, eu falava, ah, vou te processar. Mas assim, é uma brincadeira, é uma piada. É, então tem, tem muito do, da leveza da, daquela época, né? Acho que a gente, como sociedade, a gente virou uma sociedade muito raivosa, né, cara? Você vê que hoje você fala de, de um político, você pode apanhar, uhum. você fala do, do seu time, o cara te, te xinga. A, é você falou do, do tá... Casa Grande, desculpa, eu fiquei um pouco é, nervoso. Então, mas eu, não... senti, eu senti, senti. É, mas é isso, era um, era um outro Brasil, era uma outra televisão, era um, puta, era, eram outras pessoas. E, e a ideia é mostrar isso, essa leveza, como que a gente... Você transformou nisso, né, Kensley? Vou aproveitar para falar, então, quem, como é que é essa, essa produtora? O que, que, ele, que, que ele apoia você? Tipo, o cara chegou e falou assim, mano. É um investidor. Tô a grana e você é. toca. Você que tá contratando a galera. Ele já tinha uma produtora. Somos... Ele, ele tinha uma produtora já, ou ele montou essa produtora montou. pra. A, porque montou. eu procurei trabalhos é. dessa produtora e não, não se acha tem. nada. O que, que ele é? Ele é um advogado hum. que é apaixonado por cinema. É, e ele viu no documentário. É, ouvindo as minhas entrevistas, tal, eu falei, Pô, cara, você é, é um cara com coragem, que está querendo fazer uma coisa diferente mesmo do de documentário. É, diferente, ele também pensa isso, dessas questões meio chapa-brancas dos documentários. Tal, eu acho que assim, a gente vai deixar uma marca se lançar esse documentário dos Trapalhões encorajar outras pessoas, porque também tem muita gente que, ao mesmo tempo que xinga, muita gente me escreve elogiando a coragem então eu acho assim que lançando isso a gente vai inspirar outras pessoas a fazer outros documentários de outras coisas com essa coragem que a gente está tendo de, de independência com o pé calcado mesmo no jornalismo por mais que você goste do que você está ali retratando nunca omitiu uma coisa que veio à tona que, que, e que seja importante ser, ser dita então ele, ele enxergou tudo isso é, vendo as entrevistas, ele assistiu tudo que eu falava tal e passou a ter essa admiração Ele falou puta, o cara tá do teu lado é, é advogado mas ele tem essa paixão por cinema e ele enxergou nesse documentário uma oportunidade de é, trabalhar com uma coisa que ele ama então o que que a gente tá fazendo é, ele falou o que, que você precisa falou preciso resolver problemas internos aqui Esse é primeiro de um abraço que <laughs> porque... os últimos meses têm sido duros e difíceis Não, eu vou até contar isso também que assim você vê como que foi é... Louco e não quero aqui ser é, melodramático nem seja por é, favor, da audiência nem, nem <laughs> vitimista, mas super assim bom. É, então ele, ele, eu falei, ó, preciso disso, disso, disso e vamos trabalhar junto do zero. Então a gente está dividindo o roteiro. Tem uma, a Joyce que tá fazendo edição também ajuda a gente para caramba. Tem, a gente eventualmente contrata outras pessoas para fazer determinadas funções, tem uma pessoa que está garimpando imagens é, raras dos trapalhões, tem muita coisa aí que está perdida, tem making off é, enfim, tem uma série de coisas. A família Tanco, que é do diretor do abriu o acervo dele, então, assim, é, a gente vai lá para o Rio para que Cara, imagina o que vai ter de imagem de bastidor então, dessa galera. Tomara que tenha, né? Eles não sabem o que tem, porque não era comum filmar os bastidores, mas assim a gente está indo para lá era caro para cacete né, viado? Para é, porque é caro, os é, rolos película, de fita, né? a película era muito caro. É um negativo era que, que era caro. Tanto é que tinha, tinha televisão, programa de TV que fotos tinha você tem deve que ser único, é. Fotos fotos então, achar bastante. Essas fotos a gente já tem, vai estar tá no livro do que eu te falei da biografia. Mas a, às vezes a gente pode estar tá lá um mês não achar nada, como a gente pode estar tá lá e achar. Uhum. Então assim é um, uma roleta russa. A gente está indo em vários acervos. É, pesquisar coisas, arquivo nacional uma série de coisas para tentar achar é, então está nesse pé assim, é um processo moroso é, a gente quer fazer uma coisa diferente é, que tem esse impacto emocional, histórico de informação é, para deixar uma marca é, o meu primeir, é praticamente o primeiro filme de tudo, toda a equipe é uma equipe muito enxuta mas muito o e é muito guerreiro assim, sabe? A gente tá trabalhando com uma puta com puta tesão, com puta finco para fazer desse filme uma porta de entrada para fazer outro. Como eu te falei, quero fazer o dominó, quero fazer de outros é, outras outros temas. E a gente enxerga esse documentário como uma porta é, importante para ingressar nessa nessa área, nessa pegada nesse nesse jeito que a gente tá fazendo. Tá? E, e contando né da, nesse episódio que, é, da Folha é, também coincidiu cara assim com com você vê, quando ela ligou tava no momento muito muito ruim é, pessoalmente também né é, nesse período sei lá em menos de vai, um pouco mais de um ano eu tive Momentos muito ruins, assim, na minha vida pessoal, né? É, o meu pai, ele é, descobriu um câncer no final do ano passado. E maligno no intestino. E aí, é, sabe, você vê ele mal, uhum. puta, aquilo mexe, cara. Porque quando a pessoa tá, um familiar, uma pessoa que você gosta muito, você vê a pessoa muito mal, aquilo te afeta muito, né? É, e cara, graças a Deus assim aconteceu um milagre. Ele fez é, quimioterapia, operou há um mês atrás, tirou tudo, tá zerinho. Que bom, cara. É, Poxa. E enfim. É quando as coisas vida nova pro velho. Vida nova. Quando as boas as coisas boas acontecem, elas puxam. Vende a valente. Eu as as falando para ele é, uma avaleche, o tipo, fala Ao no tempo, pra as, mim. As, não sei se com vocês assim, mas ao mesmo tempo as ruins também vêm. Também. E aí, assim, é, é pra antes, resiliência, é, antes disso, cara, é, também. Assim, eu não, não consigo, não dá para acusar porque eu ainda não sei, tá? Mas o que acontece? Ah, duas semanas atrás, <laughs> eu, eu tinha um canal no YouTube, mas era um canal que eu colocava assim: tudo que eu fiz ao longo de 20 anos de profissão, desde estudante de rádio TV, eu colocava no meu canal ali como se fosse um portfólio. Então, sabe, trabalho de faculdade, eu coloquei entrevistas que eu fiz, colocava tudo ali. E aí eu descobri que é, o meu canal não existe mais. Ele simplesmente desapareceu. Mas baniram o seu canal? Cara, que... Não sei o que aconteceu. Ele não existe mais. É, não veio uma notificação <laughs> que o meu canal <laughs> desapareceu. Não veio nada, nenhuma informação. Eu fui colocar uma outra coisa lá. Falei, caramba, cadê o meu canal aqui? Digitava. Que NC... é. E aí, o que acontece? Somado a esse episódio, aconteceu um outro com uma outra pessoa, uma mulher que eu amava demais, que mandaram para ela é, montagens de diálogos meus com uma outra pessoa que não existiram e ela é, acreditou que eu tava tendo um caso com uma outra mulher. E aí eu perdi... É, a minha namorada por Rapaz. conta de uma montagem. E eu sempre falava, eu assim, meu, isso aqui não sou eu que falei, não fui eu que fiz. É, eu não, não aconteceu nada disso. E, e mesmo assim, enfim, é, a gente terminou. Mas você vê que assim, desapareceu o meu canal no. Uhum, no, no mesmo YouTube, tempo que. Apareceu essas montagens. É, Vem outras coisas, assim, de, de memes, de gente que fala, ah, vou te bater. Que até brinco com isso, mas, assim, quando vai para tua vida. Pessoal. Pessoal, e ali, assim, eu ainda não tive, cara, a, a ainda dimensão, assim, do estrago que foi esse negócio no YouTube, assim, porque a minha vida tá lá. É, eram trabalhos de, de faculdade, que, assim, eu fiz em fita VHS, transpus pro. Para o digital, para colocar ali coisas cara, com o Zé do Caixão, coisas com o documentário que eu fiz sobre a banda a Tribo de, Jad, de reggae. É, coisas, meu, da minha memória afetiva, profissional, de, das primeiras entrevistas que eu dei, quando na época eu trabalhava no SESC, da Sesc das exposições, os shows que eu falava, tal cara, tudo isso desapareceu. É, não vou entrar isso numa paranoia que eu falei, puta, a vida é mais importante que isso, mas assim, é um puta baque, né? Então coincide com tudo isso, assim. Você não começou do ano agora? Foi agora. Do canal do YouTube, foi a do, que eu descobri, né? Foi umas duas semanas atrás que eu vi que eu ia colocar uma coisa lá, a meu respeito, porque eu colocava tudo ali do, de portfólio, não achei mais. E da minha ex-namorada foi no, foi no ano passado, né? Então foi assim, uma, uma série de coisas que afeta o seu emocional. Tanto é que nesse período eu comecei a sentir várias dores no corpo. Eu ia no médico, o médico falou, meu, você não tem nada. E era tudo de ordem emocional. Uhum. E aí eu tava vendo que eu tava indo para um buraco, cara. Eu falei, puta, eu preciso dar uma... Me movimentar, fazer alguma coisa para não entrar numa... O filme não tava dando certo, meu pai mal. Perdi a, a minha namorada. Falei, caramba, tá dando tudo errado. E aí eu comecei a, a, a mergulhar na leitura, a fazer exercício. E, puta... E aí começa, né, cara? Cê, daí você vê, você fala, puta, você tá subindo e as coisas estão é, modificando. Aí aparece o, o Júnior, é, aí começa a vir as notícias boas. Seu pai fica legal. seu pai fica bom. E eu falei, puta... Daqui a pouco você encontra um é. rapaz para ter um relacionamento é. também. Daqui a pouco manda um insumido <laughs> ao país, às vezes ela entende, né? É. Mas assim, é... vem, vem a porrada de uma vez, mas às vezes também mas... vem... Exatamente. O, o Marcão fala muito sobre isso comigo. Que, que, que Passei também numa fase complicada e o Marcão falou, não, daqui a pouco as, as coisas boas começam. E realmente, começaram. Começaram a acontecer e uma começa a puxar outra, é. começa a puxar a outra. Então é isso. Porque você fala, cara, como que um documentário desse não veio uma pessoa de um, uma plataforma e falou: vem cá, vou apostar em você? Então você perde às vezes a, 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 fé. a fé, a esperança espera fala: porra, e aí? Mas ao mesmo tempo, cara, quando a gente está aqui, quando a gente menos espera, tem alguém em algum lugar que um dia vai assistir pode ser hoje, pode ser daqui uma semana, pode Exato. ser daqui a um mês vai assistir, fala: puta, que cara interessante, cara, legal, eu vou. Apoiar a gente nunca sabe, mas é aquele negócio, sabe? Nesse exato momento pode ter alguém fazendo algo que vai mudar a nossa vida, exato. Sabe? E exato. a gente não sabe ainda, é, sabe? mas vamos é acreditar louco, nisso. Né? Então é isso: é nunca, nunca desistir, nunca perder a fé. É, as coisas, é, por isso que eu falo, puta, processar, cara. Assim, a vida é muito maior que isso, sabe? Ah, porra, perdi o canal lá, Cara, tinha 500 vídeos lá de coisas que eu fiz, tal. Puta, é, um, é uma puta pancada, mas vai assim... Vai atrás, cara, vai atrás. Então, aí. eu queria até saber como que faz pra ir atrás, cara. É, mano... É, com o YouTube... Pra... YouTube direto. Eu não sei qual que é, a... tem um e-mail... Qual é o saque do YouTube? Vai ser uns e-mails lá, cara, vai demorar, vai dar trabalho, mas acho que você Vocês têm, vocês sabem esses e-mails aí? Posso tentar ver. Depois você me passa. Porque eu falei, cara, então, também, eu falei, como que eu vou reclamar? Não tem um... Mas é bom eu falar com os caras grandes que você já foi, que cara que tem canal grande tem mais porta de entrada é além. verdade. Vezes e você foi um cara muito grande. Estou diante de dois. <laughs> a gente não é tão grande. A gente não tá falando. A gente de... até é grande, mas a gente não, não está falando sentido. de tamanho mas físico. Tem uns então, caras que tem que ir account que atende e tal, então dá para ir por esse tá. por esse lado aí. Vai tratar Perguntar. Ele falou sobre momentos importantes, coisas boas. Oh, e uma outra coisa. Sim. O São Paulo estava mal agora, a gente... agora. você percebe até agora isso, é a gente O São Paulo está na semifinal do campeonato. Calma, é verdade, é, é verdade. Calma. O Corinthians também estava bem até semana passada, perdeu o <laughs> jogo, acabou. Calma. Falando em coisa boa, pô, coisa boa, Fabiola Hypert né? Não podemos perder esse momento. Maravilhosa, cara. Maravilhosa. Do nada, minha, minha mãe me liga assim: ou oh, você tá. Você tá na venenosa. foi falei, é. minha nossa senhora, que o que eu vi? O que descobriram. É Ela e a irmã dela, cara, são muito legais. É, a irmã dela também. É. também. Sabe? E, uh, foi, foi de surpresa para nós, para você nem tanto, porque toda hora você tá lá mas é surpresa cara porque eu não assisto e aí vem e as começa pessoas os mensagens. começam a comentar tô te vendo não sei aonde. essa Caramba, igual essa agora foi mas do que que tá falando porque mas eu... isso foi há tanto tempo é. não é depois exato ela tá falando um negócio que você disse num outro podcast Falei, sobre... falei, caramba ela tá assistindo agora isso é. ou porque o corte vê... por isso que eu tô falando o corte às vezes viraliza depois de não depois sei de quanto. tempos é é difícil Tomara você Deus. não dá não é uma coisa Tomara. Ci... Tomara. não é uma coisa científica né você fala, não, isso aqui às vezes vai acontecer. É igual o banda de música que fala, essa é... aqui é música de trabalho, ah, é... mas às vezes que faz sucesso é uma ah, que outra. Não, é a história, É o Satanás que vai tocando. Às vezes, às vezes a gente fala assim, não, vamos trazer essa pessoa aqui, essa pessoa, pô, famosona, tal, tá, não sei o quê, flopa. Aí, às vezes, cara, teve, eu não vou dar exemplos falando nomes, obviamente, que é chato, mas teve gente que a gente trouxe só pelo papo. A gente não trouxe nem esperando o número uhum. nem nada. De e aí, de repente, o bagulho começa é? a andar. Aí você Fala assim, cara, por quê? Ninguém sabe, né, cara? É, é, menor ideia, não, e, pro, é e, e programas que, que começam a entregar depois de um tempo que você não, ah, é. não sabe por quê. O teu programa, não... por exemplo, nas primeiras três, quatro semanas não foi. Ficou bem paradão. De repente, desinvestou Começar eu vi caralho. que deu bastante visualização. Deu, deu, foi, foi bacana. Foi né? belau, um do, é um do, do, dos top da Eu nossa. tenho certeza que vocês compraram uma casa e um carro depois da minha entrevista. Nossa, ô. Okay. comprou mais menina Olha né? as roupas que esses caras estão vestindo não aqui, é? ó. Okay, comprou tá. mas foi coisa pequena. Foi coisa. Um foi, foi... exemplo eu, é, ah, eu, é. que... eu comprei um boné. Oh, ele avançou. e tava com a camisa do Juventus. Ou não tava? Não tava no dia. Você cismou com a camisa do Juventus? Eu tava com a camisa do Juventus no dia, eu não lembro. Eu cheguei a usar. Eu cheguei ah, a usar a camisa lembro. do Juventus. Não lembro realmente. É, mas enfim. É. Deixa eu te perguntar. Alguém, alguém vê atrás de você depois, depois daquela leva de podcast que você depois fez? Depois dessa repercussão toda, vê o esposa, tirando vem alguém da equipe dele, ver alguém conversar com você para tentar do do do, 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 do gente ah, ligada ao Renato, do tipo, ah, você tá falando demais, você está. Não, na verdade é o seguinte. O que eu, o que nós tentamos, tá? Depois que chegou o Júnior, o investidor, falou, Vamos tentar trocar uma ideia com eles e mostrar que a gente não quer. Dele. Não quer acabar com a não vida quer. dele. Pô. Tanto é que, assim que ele chegou, nós fizemos um teaser para cada um: Um sobre o Dedé, um sobre o Mussum, Zacarias e o Renato. Eu não tô não, com a camisa não. de, de bicho mesmo. Eu cheguei a pensar ah. em vir com essa camisa, camisa de eu cheguei a separar essa camisa para vir hoje. Eu não então, sei né? por que, que eu falei cismei com tá isso. Bem que Mas não... enfim. E aí a gente fez um vídeo, porque toda, todas as entrevistas, eu entrevistava lá o, sei lá, um nome importante dos Trapalhões. Aí eu falava assim: Ó, agora no final da entrevista, eu quero que você fale alguma coisa a respeito do Renato, manda do Dedé. Pensando já nesse, nesse teaser em homenagem a cada um. Então era sempre muito elogioso. Então a gente fez. Quatro vídeos de um minuto em homenagem aos quatro. Eu vi Legal, bastante eu coisa cê, disso. Você E aí, o que acontece? É, antes de lançar o do Renato, eu mandei um, um e-mail para o advogado dele. Ele oh, você vê que a gente não quer briga? Eu vou, quero te mostrar o, o vídeo dele. E ele não me respondeu. Eles fecharam as portas. Tá? É, eu acho que eles não, não vão mais dar abertura, não querem conversar. A respeito, não falaram mais nada na mídia também, né? Não, não vi mais, não, nada. não. E, e acho que fazem bem porque é o seguinte é, ele não sai mais. Porque assim, se ele sair, se fizerem cinco perguntas, uma vai ser sobre o documentário. Uhum. Então, ele não vai querer se ele se negar a falar, vai dar notícia. Se Eu ele falar, vai que... dar notícia. Então, não sabe que ele tá preso, né? A gente sabe Eu também. Ele tá dançando <laughs> tá nessa dança. hora, e... essa... fazendo a embora. essa hora. Ele tá fechando mais três coreografias. É, já. Poxa. Pra, então, para, assim, pra, ele, tá, ele tá numa saia justa. É, o Dedé fica constrangido em falar. Então, é um, é um, o documentário virou. Vans, se conseguir falar, realmente então, tentou uma mesa branca. Né? Então, então, o documentário virou, uma, um, virou um, quase um constrangimento para ele. Tá. Vamos falar, em algum momento, se o Dedé vier aqui, eu tenho certeza que vocês vão perguntar a hora do documentário. Claramente. O... A gente não é besta? Qualquer um faz isso. Puta corte bom. Ah, não sei que ele chega. <laughs> ah, não sei que ele chega e vai ver fala, de eu falar. E falo, falo de qualquer coisa menos isso. Exato. Como já aconteceu. Uhum. Então é, é difícil. Acho que eles fecharam as portas. É, não querem mais falar disso. e Vou esperar o documentário acontecer para tomar alguma atitude. Que eu claro. acho que eles vão tomar e, e a gente está preparado para isso, assim, pra esse para esse embate. Eu acho que vai ser um embate. É importante, mas a gente não vai perder uhum. porque ele vai se ele fizer isso, cara, de novo. Imagina a notícia: Renata Aragão entre o processo com o documentário. A repercussão isso para ele vai ser muito ruim, de maneira institucional que eu tô claro. falando. É, e aí, se tiver lá que enfrentar o cara no tribunal, etc e tal, o cara, vai ser ruim. Entendeu? Porque o que eu falar, é, esse livro aí que você falar ah, é, é, é de certa forma uma tese de defesa. Uhum. Ah, ele tá, tá dizendo aqui que eu não xinguei, eu não quis demitir o Dedé Ó, oh, tá aqui, ó. Oh, o cara falou. Foi o diretor, testemunho ocular. E aí? Que indenização ele vai cobrar? Eu quero ler alguns comentários do outro programa que você veio. Ixi. Porque tem coisas muito boas aqui, ah, tem coisas muito boas. Aliás, um, um, um amigo acabou de me mandar no Instagram aqui, que eu, eu me segurei um pouco para rir na hora, que ele mandou, porra, por um segundo achei que era o Adnet. Todo mundo fala isso, cara. Verdade, tá? é? Todo mundo Lega. fala isso. O depois de andar de moto, né? Que beleza. É. Ó, vamos lá. É, teve uma pessoa que chama de Dr. Octopus. Também que fala também é, também é muito bom. Também fala. Essa que eu gostei muito, Sidney Ribeiro. Roupa nova divide tudo por igual. Tá aí até hoje. É verdade. É <laughs> um bom exemplo. Gostei muito do comentário. Um bom exemplo. Gostou muito do comentário. A galera, tem uma galera respondendo coisas que você falou. Ah, o nome de uma pessoa não falar. A galera vai e bota o um nome no comentário. Porque são tudo filha da puta, né? Como assim? Entrega, não, é, não. não, você fala alguma Algum coisa é do outro? que você não falou no outro. Você falou, ah, teve um ator que tal, tal, tal. Aí a pessoa foi lá e falou: esse ator é tal. É, ah, a pessoa ah, vai a galera completa. Foi bem filha da puta. É, e muita gente escrita assim, ó. Gosto muito do Didi. Renato, não conheço. Muitas escreveram isso. É, isso aí você tá falando do do comentários primeiro. Do, outro, do primeiro outro episódio. Outro tá. é... Cadê? <laughs> Os caras comentando, você quer comer hoje? Então dança aí, porra. Os caras tão... tão... <laughs> falando, repercutindo ó, as dancinhas do Didi. Exato. É, eu não sei se você falou da outra vez, mas perguntaram aqui. Gostaria de saber muito como surgiu o Beto Carreiro na Caminhada dos Trapalhões. A gente ah, falou, acho que rápido da outra vez, é. mas conta legal isso pro pessoal. Então, era era meio bagunçado naquela época, não tinha aquele negócio como é hoje as coisas super profissionais, né? com assessoria de imprensa, empresário, é, media training, essas coisas todas. E aí o Beto é, enxergou nessa bagunça que era os Trapalhões uma, uma, uma oportunidade de profissionalizar aquilo. O Beto era dono de circo também, não? Era. É. é ele Porque não devia ter parque logo do começo, né? Sabe não. que o, um dos filmes dos Trapalhões. É... Agora eu vou esquecer o nome. Foi em 85 foi gravado lá no Beto Carreiro World. Verdade, eu lembro. Reino da Fantasia. Foi meio, meio pra pro, promover o visto, parque? Né? Não, ele ofereceu aquilo. Também, hum. né? Mas assim, era, era... Porque tinha uma corrida de carruagem, uma cena de ação ali e tal. Encaixaram para fazer lá. E ele foi um cara que reconciliou os trapalhões é. na, naquela separação de 83. Uhum. Tava todo mundo perdido, inclusive a Globo, a Globo, que não sabia o que fazer. E aí ele arma um encontro. Do Renato com os três. E faz os caras se reconciliarem ali. Dá uma faca na mão de cada um. É, <laughs> fala assim, ó, okay, quem sair daqui vai ter o programa. Ele sozinho. chega, ele chega e fala: o que está que te incomodando? É. Ah, isso, isso, tá. E aí, Renato, dá para atender o que eles estão falando aqui? E aí, enfim. Quem que tá um... te incomodando, Mussum? O Renato. É. você, Dedé, o Renato. Vocês é. acreditam o Renato. É. Dá para resolver você, assim, não. Infelizmente. Mas ele é um cara que mostra, fala, ó, se tá ruim junto, tá pior vocês separados. E aí assim, eles voltam. Totalmente. É, e ele é o cara que, que chega ali e dá um, dá um, uma, um verniz profissional aos trapalhões. Né? Então eles começam a fazer muita publicidade, muitos contratos, é, melhoram, inclusive, financeiramente, dá um, um up no certo. no grupo. Né? Tinha também outros empresários, tal, mas o, o Beto Carreiro é uma figura central nisso assim e depois o e depois que o, o Renato faz a turma do Didi o Renato fica o Dedé fica sozinho é o Beto Carreiro que puxa o Dedé para fazer o comando maluco o comando maluco que quem é, passava é, lá é. no, no passava Beto Carreiro no e, e, e depois virou não, programa na, na, é. no SBT eles foram virou pro programa pra... também virou o programa Antes era e depois virou programa é. Assisto todas as entrevistas desse cara ele não perde nenhuma em nenhuma prova que tem excelente caráter oh, quem falou isso é, foi Isabela Obrigado, Marion. Isabela. É, parabéns pela entrevista. Você é foda, não deixa intimidar. É, aqui, puxando o nosso saco, esse podcast é bom, deixa os entrevistados falarem. Ah, nós deixamos. É, é isso. que a gente não tem muito conteúdo, então a gente é joga para lá, né? É isso, é mais fácil. Esse foi o melhor podcast que viu o Rafael Espaca, show de bola! Parabéns ah. Peraí, né, repete esse. esse. esse? Vamos, Vamos com calma. calma. Esse é. foi uhum. o melhor podcast que vi. Com o Rafael Espacho. Chupa todos. Show de gente. bola, parabéns. É, ansioso para ver o documentário. Esse comentário é muito bom. Tinha que lançar esse documentário no estilo Get Back dos Beatles ah. seis horas de filme no mínimo. Você vê, essa história desse documentário, o diretor chega pro, pro Paul, tem uma hora que o Paul tá xingando os caras. Ele falou: Você quer que eu tire isso aqui? Ele falou: Não, esse sou eu. Eu xingava mesmo. Então você percebe a diferença entre a cabeça dos caras lá, assim. que que isso? Você acha o quê? Que depois disso ele deixou de fazer show, deixou de vender disco? As pessoas deixaram de idolatrar ele porque Nada, cara. viram que hum, ele tem que fazer. Ao contrário, porra, que cara legal, o é. cara é igual a gente, fala é, palavrão. O comentário da Anitta lá dando esculacho lá em todo mundo, Brava pra cacete. Também foi um negócio que a galera ficou assim, nossa, meu Deus, hein, mano. Ah, mas é normal. Mó pressão, ó, tem, sei lá, 80 funcionários ali para É foda, ah. cara, é difícil. A gente aqui tem meio e já Sim, se rica. E batem boca aqui. Marcão, né? de ah, vez em quando, dá pessoal uns pitic aqui. Pessoal, aqui se mata, hein? Eu já vi isso. Não, aqui. Marcão dá uns pitic, pelo amor de Deus. Ó, é, agora vamos num outro assunto aqui do, do teu próximo, que é legal que um cara comentou sobre isso. Sobre o dominó. Uhum. Que ele, ele falou assim: ó, o Gugu explicou bem a intenção em criar o dominó e depois o polegar. Os meninos faziam muito sucesso, mas só vinham o Brasil duas vezes por ano. Porque o mercado que havia maior interesse era o mercado latino e norte-americano. Né? O Google viu essa lacuna e resolveu criar o dominó. Como é que tá esse dominó? Você vai, você consegue mexer nisso? Não, né? Não, eu vou lançar agora dos trapalhões e depois eu vou pro dominó. Você nem conseguiu funcionar. Não, mas já, já gravei, é, vai, metade já. Já, já tem metade. muita coisa gravada. Tem novidade da outra vez? Não, esse, esse tem é o que criar esse hype aí também, entendeu? Não, é. Começa aqui. Tem que começar, é. Daqui a pouco tem os folclores lá. Ah, o Gugu, não sei o quê. Passava você, todo mundo. Assim, não. Isso, isso realmente assim, é maldade da. É folclore, né? Maldade da, das pessoas. É, o Gugu. É, homossexual ou bissexual? Não sei. Né? Mas o Gugu. É, Gostava das duas coisas? Gostava, né? Era bissexual. Gostava. Ele tinha um casamento que era um casamento de, de fachada. É, é, é lamentável o uma... que fizeram com a vida do Gugu depois que ele Sim, faleceu. Sim. Mas é... assim, mas tem uma questão que era o seguinte: é, a gente entende a pessoa não se sentir encorajada ou a vontade. Uhum. Né, mas assim, o Gugu, é, a gente sabia que ele. E sabe, até por conta sempre de houve, fatos que houve, tem, como... que ele, ele tinha caso com homens também. Sim. Esse diminuiu e ele. Era a não. Vida particular do cara. Exato. Né? Mas era um cara extremamente profissional, ambicioso, um puta empresário. Então, até aquele é, os anos 80, ele já queria ter a TV dele. E Exato. ele só não conseguiu Sim. por conta da política no Brasil, né? Que a padrinha ou só dá a, a concessão para é, pessoas próximas aos casos do poder, mas ele chegou a, a ser um forte concorrente a ter uma história muito parecida com o Silvio Santos. Então ele foi um cara muito de visão. O que ele fez com o Dominó foi exatamente isso. Ele criou a primeira boy band brasileira é, e fez essa boy band uma coisa que era pouca vista no Brasil, que é o quê? É, profissionalizar o negócio, fazer uma coisa que os americanos, os ingleses fazem transformar aquilo num puta do um produto. Tanto é que o dominó chegou no Brasil a ser mais forte que o Menudo. Uhum. O Menudo chegou a abrir show dos dominós. Pra você tem uma ideia? Cara, dominó, que tá absurdo isso. isso. É e assim. Menudo abriu show menudo do dominó. Chegou, abriu show chegou, do dominó, cara. Chegou. Oh. Caralho, chegou. E aí, é, então por conta dessas coisas todas, por ele estar tá próximo, tal, cria essas, essas histórias, mas assim. É, de, disso eu garanto a vocês não tem absolutamente nada a gente perguntou para todo mundo falou não meu nada é, as mães dos caras viajavam com eles uhum. é, eram quatro caras que assim é, estavam na, no imaginário feminino ali a, as mulheres eram loucas pelo, ah, pelo dominó. então tem, tem várias histórias de, de mulher cara mistura. que que viajou é, no ônibus, ela foi na... como que é aquela parte de baixo Putz, ali? Do... No bagageiro? Não. No... Embaixo? No, no assoalho. Estilo, estilo Indiana Jones? Exato. Naquele filme lá? Porra! para ir com o dominó. Dizer. Sabe? Eles contam várias histórias assim, de gente que ah, entrou, tava dentro do armário da, do hotel com o um camarim, os caras com... Era uma loucura, assim. É... E outra... Eu te falei, Ivete Sangalo, era fã do Dominó. Luísa Posse, fã do Dominó. Várias outras cantoras, muito fãs do Dominó. E eles, no, além do, dos hits e tudo mais, você vê tem tem músicas deles que são atuais até hoje. E tem um cara. E assim, os moleques eram bons, cara, bons. Moleque, os moleques não eram ruins, mas Afonso Negro puta, e outra puta, puta cantor, produtor, talentoso pra caralho. E eles contando como que eles formaram aquilo lá, não foi aleatório. Tinha que ter um que era o Nil, que era um cara mais rústico, então agradava um perfil de mulher. Um outro que é o Marcos Quintela, que era. Que era tipo, mais fofinho. Que lembra. Ah. E eles falam isso, lembra muito, sabe aquele. o, o anjinho da turma da Mônica, uhum. porque ele era loiro com. Um, tudo cacheado. É. Então, o Marcelo, que era um cara mais galanzão, e o Afonso, que era um cara mais tímido, mais família. É então tinha tudo tinha tudo um porquê daqueles estarem ali é, e juntou com uma com uma turma cara que assim era tem o Edgar Poças, que é o pai da Cel a cantora sim esse cara esse essa é, canta muito essa menina é, e o Edgar Possas era um cara é um cara que a gente entrevistou ele que ele pegava ele ouvia uma música de fora isso era é muito louco né e aí o que ele entendia daquela música ele transformava o pé da vida por exemplo sim. numa uma música italiana que ele, tipo, ouve e fala, ah, putz, isso aqui dá essa sonoridade. E criou o pé da vida. Mas assim, se você for ver, é quase um plágio. Uhum. Né? É claro, é uma outra coisa. Mas ele se apropriou daquilo para transformar uma outra música. É, sabe aquela música da, que o Gugu... Qual que é da, da Galinha lá? tinha Amarelinho. Amarelinho. Foi ele que fez. Eduardo Poças. Edgar uh, Poças. Edgar Poças. Esse cara fez, ele fez vários jingles, ele fez várias músicas do Dominó, então ele contou essas Bilo, histórias. que das... música boa, né? Meu pintinho amarelinho cabe aqui, cabe na, aqui minha mão, na minha. Mas mão. vem cá. Que música que boa, mu... Essa música não morreu até hoje. Não, cara. Que música boa. Você... É muito louco. O cara chegar e fazer uma coisa, ouvir e transformar isso numa música é... quase eterna. Né? O pé da vida, até hoje, teve um filme aí brasileiro que tocou o pé da vida. O cara ligou o rádio e tocou o pé da vida. Né? É... Tem um, tem um outro cara que chama Oscar Gomes, foi o, um dos produtores do Dominó. Esse cara, sabe com quem ele trabalhou? Michael Jackson, cara. Só isso. Né? Então, assim, os caras montaram um staff, o Gugu, assim, incrível. Então, pouca gente sabe. Então, quando fala de do Dominó, e por isso que eu me interesso por essas histórias. Porque quando fala de Dominó, o pessoal ah, torce o nariz, ah, é lixo. Cara, é importantíssimo. Eu, era muito bom. O que ele criou ali é, era uma coisa que, por padrões nacionais, pouca gente... Todo mundo falou, oh, já, a Anitta, uma puta empresária, tem um. Sim, mas o dominó lá atrás fez isso. É, depois teve outras formações, tal, saiu uns, depois saiu outro. Entrou o Rodrigo Faro, Sim. que foi um dominó. Depois Nossa, acho que teve umas cinco. De... É? Depois teve umas ah, cinco formações. Mas é, o que a gente quer pegar é essa primeira e o comecinho da segunda, assim, para contar a história da você primeira deixa boy band. Pra continuar depois, entendeu? Ah, cara, mas aí você ah, vai esticar. Aí, aí o, que, o que acontece? É, a marca. A marca hoje pertence a um outro cara do Dominó. É, é um cara meio raivoso, sabe? Ah, se te fala, fala do dominó tem que me pagar, não sei o que você sabe? também só mexe com gente legal né, não, cara? É... Gente bacana não é isso, cara. é o Brasil, Porra, cara é, é. é o Brasil, faz de nós a biografia é o mais fácil é o Brasil, cara é. mas você vê, tudo isso leva pra, pra caminhos que uma coisa vai puxando a outra quando, porque o, do dominó, eu entrevistei o Afonso que participou dos filmes do dominó para falar dos trapalhões, e aí a gente criou uma relação de amizade e tal. E aí tem tá que veio a ideia: Puta, vamos fazer o <laughs> Dominó. Aí quando tava fazendo Dominó, entrevistei lá bastante gente já, tô na metade. Uma das entrevistadas foi a Mara Maravilha. Ela falou: Pô, Por que você não faz o meu documentário? É, já, já tá, já tá. Então é, você ó, vai indo assim: são três. O próximo documentário vai chamar Curuminha, né? é, e agora sabe, três. vou hum. contar uma coisa aqui que é, achei engraçado. Nessas assim, de você entrevistar um cara e o cara simpatiza por você, Quem fala, puta, tá, é legal, gente. tal, faz o meu, né? Aconteceu isso com o Tiririca. Eu entrevistei o Tiririca pro documentário do Estrapalhões. <laughs> Ele falou, pô, faz o meu documentário. Falei, porra, legal, né? A história do cara, né? De, do... Dá uma puta história. Dá uma, né? dá uma história. Porra, porque é. você olha e você fala, puta, tá, dá uma história. De palhaço, esquece. De circo a deputado, deputado tem tem uma série de coisas. E aí, quando é, começou a ver as polêmicas dos trapalhões, ele desistiu da ideia. Pô, Bom, será que esse cara vai. É, ou <laughs> abestado, deixa pra lá essa história. É, acho que eu vou voltar. É, mas a gente, a gente tava numa pegada não, vamos fazer, escrevi o um projeto e tal, não sei o quê, aí. Puf. Mas assim. É era uma possibilidade também vai vale um documentário <laughs> então tem várias mas depois coisas que, que, você olha que assim... depois que lançar o do trapalhões e for sucesso ele vê a repercussão ele volta é. ele fala então pensei melhor vamos fazer é. Nossa, que imitação boa em DVD <laughs> não mas não foi uma imitação foi cometa mas uma assim mito, boa, quase tudo né se você olhar assim acho que toda a vida dá um documentário todo né, todo, oh. não todo mundo, tem uma todo mundo ainda mais a, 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 artistas desse gabarito eu aí. digo sempre que quando a gente morrer vai ter o juízo final final vai ser dentro de um estádio com telão. É, vamos ah, ver, né? Todo mundo que você conhece vai estar tá no estádio vamos ver. vendo toda a sua vida. Os melhores momentos, as melhores cagadas que você fez na sua vida, vamos ver. e as pessoas vão poder pagar ingresso para entrar no, no teu... seu ingresso no juízo final. Entendeu? É, que... é. é bom. E será que vão julgar ali? Aperta o botão. Não sei se Sobe vai ser ou uma desce? Coisa. Eu, eu Eu gosto de imaginar que vai ser um estilo The Voice. Hum, entendeu? As pessoas pai, filho, a... Não, pai, filho e Espírito Santo. Os três. Virando a cadeira. Virando a cadeira. Uhum. Entendeu? Pô, virou um, virou outro, ele te defende, você entra no time dele. Tem batalhas. Eu acho até que... você ficar no céu, entendeu? Eu acho que tem que botar Satanás também numa cadeira para ele virar a cadeira e falar: ah, esse eu quero. Sabe, ah, eu imagina, que... ficar, ficar ele e Espírito Santo tretando não pra não ver é... quem leva. Exato. exato. Eu não. vejo dessa forma. Cara. Pô, tem bastante coisa, hein, Spaca. Eu tava até não sabia que tinha tanta tem uma coisa lista, assim. Hein, não? Caramba. Não, já já foi já aqui isso aqui. Ó, isso aqui agora aqui, ó, agora, agora tem já, uma aqui, parte. já foi pro saco. Agora vai pro caralho já. Agora tem uma coisa interessante aqui, um, um quadro novo, não tinha quando ele veio. Não tinha, primeira. mas só rapidinho, ó, Charles, manda mensagem, manda inbox no Elementar Show, quem te ajuda. Tem um cara que quer te mandar mensagem, Charles. Manda lá. Vamos fazer chegar. Manda no... pra nós, manda também para ele no Rafael Spaca. Será que é ali. outro investidor? Pô, pode ser, hein? Tomara. Tomara. Charles, se você for um investidor, fala com nós antes. Ah. <laughs> faz aqui, ó. 50-50 sem maldade, hum. tá? Pessoal mandando abraço aqui. Esse convidado é Zica. Que beleza. Bom, temos o ping-pong. Ping -pong Sou rápido. bom, hein? Ping-pong na tela. Cadê a redinha aqui? Ping-pong na tela. Você vai responder perguntas naquele esquema rápido, mas não precisa, né, Marcão? Não precisa ser rápido. Não, não precisa ser, não, ser muito rápido. Verdade. Pode se estender. Pode, estender. pode se estender, porque, se estender. na verdade. Nossa, é diferente. São perguntas. Não tem, não tem a tela do ping-pong hoje. Tô então, de parabéns, hein, diretor? Oh, Olá, sempre pra... tem. Esse daí ah, já fica. Cada a a é sua. Da... Não é minha, a não. Cadê porque... O porque fica joia. É só pôr no Google Imagens Ping-Pong ah, e vai aparecer. Ah, um tudo boa. bem, tudo bem. Tudo é bem, mas sabemos faz que é isso, o ping-pong. Ah, ah, tá mano, faz isso. É. Procura qualquer -pong. imagem bosta de ping-pong pixelada para ficar aqui no fundo. Sabe? Tava no outro notebook a imagem. Hein? Não Esse é? Lá. Já tinha É só Já usar tinha. criatividade. É essa, essa imagem eu não trouxe. Pô. Olha, aí. vou te dizer, viu? Não é? S é só usar a criatividade. Vou um abraço ah, pra, é. pra quem tá online ali, ó. Pra Sheila, favor. pra Sandra de Souza, a Sivália Carvalho, o Marcos Santos, o Charles, a Sandra e a Renata Oliveira. E os outros eu não consigo ver aqui. Bom, então, mas uma aí, galera, muito comenta obrigado. Comenta aí que muito eu vou obrigado. dando salve. Se tá? inscrevam, se inscrevam se no canal. Aí, clica Tem aí. tanta entrevista boa. Tem o canal de corte, você não viu a entrevista Despaga da outra vez? Tem lá. Duas horas e vamos, né? O outro foi. Vocês exploram. Foi cara. A gente, a gente. Oh, Estamos isso. aqui para isso. E aí, diretor? Achou um ping-pong? Para hoje, viu, querido? Vamos lá, vamos. Entra vamo, no começa, Google. Google.com Põe ping-pong. Você vai achar. Vai achar o chiclete ping-pong. Oh, muita coisa. Porra, aí, é isso. Nossa, é isso. Boa, é isso. É isso. É. Quebrou a piada. Vai, me surpreenda. Alguma coisa que eu <laughs> Nem o chiclete ping-pong e nem uma mesa de ping-pong. Me surpreenda. Vamos lá. Qual foi a última mensagem que você recebeu e não vale do nosso produtor? Qual a última mensagem que você recebeu no WhatsApp? A última mensagem, cara. Que, que eu recebi. Pode olhar se quiser, não tem problema. Você pode conferir. Ah, é, pode. Tá tremendo bastante. Vai que você é, recebe, é, tem bastante vai coisa. Vai que você recebeu um nude aí, alguma coisa. Ou recebeu uma proposta boa. Ou um sumido. Boa. Vamos ver. Eu é recebi da Juliette. Mentira. Você já... Mentira. Quando tu estiver procurando aí, ó, você se inscreva ó, aí no nosso canal, tá certo? Eu recebi, cara, o seguinte, eu sou. Eu também sou síndico do condomínio onde eu moro, né? Olha aí, ó. A gente não quer saber disso essa vergonha. Aí ah, eu recebi aí. Do, A gente vai fazer agora sábado o <laughs> um festival de food truck lá. Olha o tá? que ele vai colocar lá, É, ó, eu... Um caminhão de hambúrguer, caldos, churros, chopp. Oriental e Brigadeiros Gourmet. Então, olha ó. só. Vai ser boa. Com quem, com quem você mais conversa no WhatsApp, Spaca? No Zap, cara? Acho que com a minha filha. Com a sua filha? É. Porque é o seguinte, né? Quantos Zap tem? Tem 14. É, guarda compartilhada, né? Então a gente fica, sei lá, de 15 a 20 dias juntos. Uhum. E o outro com a. O outro período com a mãe. Então a gente se fala todo dia. Eu mando mensagem quando foi na escola. Bacana. Pô, a gente faz até lição via WhatsApp, chamada de vídeo. Então, a gente se fala... Ela tá agora comigo, né? Nesse período. Teve... Ontem foi dia do... Dia, dia presentes fala. maravilhosos. que ligado. você ganhou em de dia dos pais? Cara, eu não tem muito... para Não é difícil me dar presente. Ou é coisa do São Paulo, ou é um livro, alguma coisa assim. Então, uhum. não precisa de muita criatividade para me... para me alegrar. E ela me deu bastante... É, alfajores. Desse, oh, que bacana. Essa camisa aqui eu ganhei no Dia dos Pais ano passado. Uhum. Então a gente se fala direto. É, e, e é engraçado, cara, que assim... Eu sou muito sarrista. Eu brinco muito, assim. né? Então, cara, mesmo que aconteça uma merda, assim, eu sempre levo pro lado do humor. Então é, ela pegou isso assim, de mim. Então a gente brinca, zoa muito um outro, sabe? Então ela... Vive colocando apelido, vive um zoando o outro, é um barato, assim, manda mensagem, e a gente se fala direto. E mesmo quando a gente tá junto, né? Então, por exemplo, quando tava vindo para cá, eu falei, Ei, como que foi na escola tal? Então a gente se fala, fala direto. Então, é a pessoa que eu mais falo é ela, com certeza. Bacana. Se você pudesse viver Um beijo, nova... inclusive, para Manuela. Manda um beijo, pra, né? Por favor. Se você pudesse viver novamente. Olha que beleza, ele tá trocando, ele vai ficar que, trocando fazendo um... Vários ping-pongs aqui. Não é... Se você pudesse viver novamente um dia, que dia seria esse? Se eu tivesse que viver um dia. Teve, teve vários dias legais assim na, na vida, né? Mas vamos pro lado profissional. Eu queria talvez viver um novo encontro com o Renato e a gente conversar e é, parar as, as arestas, sabe? Conversar de uma maneira sem intermediários, explicar qual que é a ideia do, do projeto. A ideia não é destruir a imagem dele, é uma, é uma homenagem, mas assim, uma homenagem que tem os seus, as suas dores e delícias, né? É, e que ele entendesse isso, assim, que é uma coisa que, que é natural, que, porra, é, não é porque a gente vai contar algumas coisas não tão. A, é, bacanas a respeito dele, que a gente né? odeia ele, não, ao contrário. A gente, é, é, tô fazendo isso porque eu admiro os trapalhões, eu gosto dos trapalhões e os trapalhões, cara, mudaram a minha vida. É, eu tava comentando isso agora com, vindo pra cá com o motorista do Ubre, tava contando uma história que era meio parecida assim, né? Eu, eu trabalhei muito tempo no SESC, eu fiz, é, fiquei oito anos lá na programação cultural do SESC. Produzindo shows, montando exposições, cara. Coisas, assim, incríveis, até revolucionárias, assim. De, de projetos que eu criei, é, que eu imaginei, que eu elaborei. Então, eu fiz a é, exposição do Zé do Caixão, A gente montou um cemitério dentro do Sesc. Da hora. Eu fiz uma do Ge Profeta Gentileza. Cara, a gente colocou nas pilastras mensagens do Gentileza. Fiz o Neville de Almeida. Fiz, cara, tanta coisa legal no Sesc. E aí, um dia... É, eu tinha já recebido uma promoção e o, entrou uma pessoa lá, uma gerente. Essa mulher simplesmente me odiava. E eu fazia as coisas, eu cheguei a fazer a programação da virada cultural no SESC e tal. E ela, cara, pegava as coisas assim e, e jogava, sabe? Ela passava, cumprimentava todo mundo, não me cumprimentava. Eu falei: puto, essa mulher vai me demitir. Até que ela me demitiu. Ela me chamou na sala dela e me demitiu. Aí eu falei para ela, assim, ó. Eu falei assim, ó. Eu vou sair daqui, você vai ouvir falar de mim. Mas eu não vou ouvir falar de você porque você é medíocre. Isso foi final de 2013. E aí, em 2016, eu lancei o primeiro livro dos Trapalhões. Cara, fui lá no Daniel Gentili. Foi, cara, foi em tudo quanto é lugar. De 2016 até hoje, assim, a minha vida... é não financeira. Hoje, hoje assim, no Sesc eu ganhava... Era estabilizado, carteira assinada. E quando você tem carteira assinada, você consegue programar a sua vida. Quando você não tem, você tem que correr todo uhum. dia. Então, assim... Mas, é, profissionalmente, o meu nome decolou. A minha carreira decolou. Cara, de lá para cá, eu lancei 10 livros. É, tô com esse documentário, que é um documentário super aguardado, que as pessoas estão criando expectativa... É, Criei, de certa forma, um nome respeitado nessa área de, de da literatura, do documentário. É, então, porra, olha que, que louco que é, que é a vida, né? É, por que eu estou falando isso mesmo? Porque a gente perguntou que dia você gostaria de reviver. Aí você está revivendo a sua vida toda. Ah, então, e aí, e aí assim, mudou, né? É, os Trapalhões mudaram a minha vida. Então, é, eu sou muito grato aos Trapalhões. É, é isso que eu quero que o Renato entenda, Sim. assim. Tipo, ó... É, como que eu vou odiar uma coisa que transformou a minha vida? Cara, de 2016, o meu primeiro livro, até hoje... Cara, olha quantas coisas bacanas... Eu contando essa história... É, se, se a gente está falando aqui dos trapalhões quer dizer a, o que ele fez não tá morrendo porque a gente está contando claro, aqui dos trapalhões exato. É? exato então a gente só morre quando esquecem da gente né? exato é, o falcão disse isso né o ex-jogador de futebol falou ó, o jogador morre duas vezes a morte física né? ali e quando alguém esquece quando ele é. se aposenta o artista é a mesma coisa é, e os trabalhos estão sendo falados, estão sendo ditos. Então, é, dizer isso a ele, que assim, cara, você construiu uma história linda, você. São três gerações de brasileiros que vocês encantaram. Sem dúvida, tem outras pessoas que hoje, pelo YouTube, assistem e curtem. É, é uma história maravilhosa, mas assim, e que é natural. Cara, nesse filme aqui, a gente teve desavença na própria equipe. A gente ficou o quê? Um, dois anos trabalhando. É natural, é normal. Porra, oh. O que você fez em 30 anos, você acha que o quê? Se não tivesse é. briga, aí não é normal. Estamos então, é, a, então, é a gente não se aguenta mais. é normal, cara. A gente não se aguenta não suporto mais. O que nunca te perguntaram, que você adoraria responder. Nunca. É, é difícil algo que nunca perguntaram para ele. É, né? é difícil. Vai pensando aí rapidinho, quando eu faço o jabá rápido aqui, ó. Você quer gravar teu podcast? Estamos na estrutura do podcast no bar. São duas estruturas, uma no aeroporto de Congonhas, outra aqui na Vila Romana, Pompeia, Pinheiro. Estamos nesse miolo aqui. São dois estúdios em cada. Essa aqui é a sala metal. Metal. Não tem nada a ver com rock, é metal, porque coisas de metal. Mas não é linda essa sala, acho que é a mais bonita de todas. É. Tem a grafite. Me ajuda, diretor. Uhum. Tem a Monet e a snooker. Snooker. Cara, salas são lindas, vocês já viram a gente em três já, só não viram a gente na Snooker ainda. É verdade, nunca fizemos sem Snooker. É, um onde a gente faz lá. Vamos marcar. Eu vamos sei marcar. que, cara, você, a partir de 100 reais, pode gravar teu podcast. E se você falar, Marcão, não sei como eu tiro do papel, em contato com a voz e conteúdo. Eles te ajudam desde o início, passando pelo design, pelos cortes, produção, enfim, eles te ajudam a tirar o teu sonho do papel. Fechado? Procura aí. O que, que nunca te perguntaram que você gostaria de responder? É que você acabou de perguntar. Invalide. É Vai, É, uma, é vira um, um... É um negócio, loop, né? É. Ah, não sei, cara. Não sei, nunca. Puta, que pergunta difícil é essa. Não cara. é, é. Tira essa do roteiro. É, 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 tira essa, essa do roteiro, riscar, cara. Porque trava Sim. os convidados. Qual, é uma, qual é a maior atrapalhada que você já fez? Um monte, hein, meu? Puta, tem uma muito boa aqui. Gostei, gostei, gostei. uma maior atrapalhada, cara. Muito bom. Um, parabéns. Eu, eu faço direto, cara. Eu sou meio desastrado, meio estabanado. Troco o nome. Do cometo GAF. Você né? lembra de alguma gafe ou algum constrangimento que você. Que... Por tem ah, agora, que Agora, eu falei: é, ele tava aqui no programa, o Mulaerd. Você falou, não, não, o Mularé, era, era ele. Pus, é, o cara é com igual. O nosso, não, ele é, mandou é, que tava o programa. Juro, eu achava é, que era, cara. É. E era ele, então assim... O Muilaert. Já te compararam com o Laerte, ou Não, Já? Mas... É? Eu mandei mensagem pro falou que eu com ele. Porra, vamos trazer o Muilaert aqui só pra... pra... Entrevistar os dois juntos. É, fuma, assim. botar ah. o Tareto junto. Qual atrapalhão trapalhão que você mais se identifica? Então, sempre achei os quatro. Um, a unidade assim, nunca tive isso de... Mais... Você nunca teve um preferido? Então, mas agora conhecendo a história com o passar do tempo, eu tenho uma queda pelo Dedé, por conta dessa vida errática dele, sabe? Uhum. É, acho que isso aproxima a gente do cara. Então, o Dedé é um cara que hoje seria o meu trapalhão predileto. Melhor pergunta que tá aqui. Eu vou até deixar porque vai para frente. O que mais te irrita? O que mais me irrita, cara? Corinthians ganhar qualquer jogo. Olha só, que mais me irrita. Tá calmo ultimamente, tá, né? Bem tá tranquilo. O Palmeiras de é o que eu tô O Palmeiras também, né? tá calma, não? O Palmeiras tá, Palmeira tá dando uma raiva. Olha, é... tá... e anos, né? É. Há alguns anos. Mas se bem que, tá que o Palmeiras tá... é freguês, o São Paulo, né? Não é freguês, né? Mas... Vamos voltar. Qual é o seu palavrão preferido? Cara, eu não sou de falar palavrão, não. De verdade, não. Não sou, mas... Não é nem um cozinho, nada. <laughs> Não sou, sou um lorde, mas... Sei lá... <laughs> Que às vezes no cabocos, futebol. Assim. Futebol vai. É. Futebol. É, futebol. Pode ser, Você pode jogar que futebol de crente né? Misericórdia. Ah, é, misericórdia! Você sabe que em futebol de igreja, eu joguei muito futebol de igreja, quando fala a palavra é pênalti. É pênalti. Não não é. é verdade, a gente marcou um. Quando eu era da igreja, marcamos um contra. Ah, o time ah. da rua ganhamos de 22 a 2. <laughs> Tudo pênalti. É só pênalti. É. O, o povo fala assim, ô filho. Ah, Faz é. isso não, é. de Deus. É muito engraçado o crente xingando no, no, que ele fala, o escolhido do Senhor, pelo amor de Deus. <laughs> sabe? É sensacional. É, um apelido pro seu pênis. Por... <risos> <risos> Vem sempre do nada, né? Então, do nada, dois... assim, aleatório. Sabe? Tá lá ah, numa boa. É no... doca, não é <laughs> Vou falar o que já falaram. Opa, aí é bom. <laughs> Lavei, é. Ah. Ai, lá, vem, ai, lá vem, ai, ai. lá vem, lá vem. Hum, Mirrado. Pau, pau Brasil. <laughs> Não, imagina. Put... O que falaram, Spaca? Se falaram, você falar já, já lembrou, ah, Spaca. Vai lá. <risos> Antena. <risos> Que dá, dá tem que dar umas apertadas Porra, antena? É, é. telescópico, tá te ligado? Antena! É, oportunidade... é engraçado porque foi o tem que seguinte: tem que botar o bombril na ponta pra funcionar. Não, na verdade não era... Ah, era. Antena! Antena, mas é porque é o seguinte: parece o louco da antena 1. Ah. Né? É o único momento que a transmissão não faz sentido. Né? Exatamente. É isso, vai. não vou entrar em detalhes. <laughs> você ia realmente ficar, não sei Não vou ficar aqui me defendendo. Eu não quero saber dos não detalhes das defender. suas partes é. íntimas, entendeu? Não vou é só... me defender. Ai, meu Deus. Essa é, pra mim, a melhor pergunta de todas tá aqui. Qual podcast que você não voltaria mais? <laughs> podcast que eu não voltaria mais, cara? Porque você foi em todos. Você foi em... Você cabaritou. Eu fui foi bem recebido em todos, cara. Acho que todos uma coisa que eu vou fazer é o seguinte o... na estreia eu vou convidar todo mundo porque assim as portas que vocês abriram e as coisas que eu consegui foram, foram graças ao pod... os podcasts caras estão Você vê isso tem muito mais força hoje do que se sair uma matéria num jornal se sair uma matéria numa revista até mesmo na televisão eu vou te Tudo falar que, que Da não deu acesso para nós não viu É o bagulho, <laughs> as é o tia, bagulho as da internet não... é. A não acessa não cara. Então, é, as repercussões todas E as pessoas que se aproximaram de mim Sempre foram pessoas que viram Em algum podcast A, a entrevista Dificilmente, ah, te vi no Sei lá, na, Fabiola, na, na ou Na Sônia Ou no Estadão, na uhum. Folha Então, eu sou muito grato Por a abertura a, Lógico Tá aqui, é um, para mim também é muito bom, porque o documentário é falado, é lembrado, e enquanto a gente não lança, isso é importante toda hora, tá sempre em evidência. Para vocês também é legal, porque dá, gera é, views, então, assim, é uma via de mão dupla, né? Uhum. É, então, nunca teve assim, nunca teve. Eu posso falar. Eu posso responder sem falar o nome da pessoa. Claro, depois depois você então, não, fala. Depois, você fala, fala, depois fala. Ah, você fala. Que foi tá o nós. seguinte? Teve uma pessoa que chegou e falou: "Ah, puta cara, eu tô meio assim, porque eu sou muito fã dos trapalhões e não gosto muito do que você fala a respeito do dos caras. E não quero ficar mal com uhum. com os outros, com o Dedé, com o Didi. Eu já sei quem é. Já. Foi isso. Tá. Eu já sei quem é. Entendeu? Mas. Dá uma voltinha mais pra Mas foi. Mim, né? Não, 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 não. achei é. Mas foi. Você já? Você não sei. entendeu, né? Não, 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 não entendi. Você não entendeu, não, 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 não presta atenção, é. que eu falei. Não presta atenção, vem, Dá uma voltinha pra mim, você não pegou. Porra, não peguei. Eu sou. Eu é, é, sou. Eu só vi. Tá. Eu vou pensar. Você já sabe? Já encontrou o Edson Boaventura saindo de alguma gravação? Porque são os dois que vão em todos. Não é. A gente podia é. trazer os dois juntos, já. Não, pai, é o <risos> <melhor> <risos> os mundos. Você tá vendo. Deixa eu mundos. Depois eu sou criticado, Espaca, porque eu sou o censor desse programa. <laughs> porque se eu trouxesse... 10% das merda que ele pede pra eu fazer. É verdade. Esse é, programa eu... já teria afundado. Já. Sabe aquele negócio que você falou que falta criador? Eu sou criador, mas o Marcão me pode. Toda é, semana. Ele é o cara que tá me pô... Toda ele... semana. Eu sou o Boni. Né? Eu sou o Boni da vida dele. Boninho. Ele é o é bo... Boninho. Não, sou... Ah, o Boni se fosse deixar, o, Boni. o Boni. Se eu te comprar. falar que ele quer trazer, você ia falar não traz. Quer... Olha, juro, cada ideia de Jirico. Os convidados. Você fala, nossa, vamos trazer esse cara que é irrelevante, mas vamos trazer ele, a esposa. <laughs> Por quê? Por quê? Vai falar do quê? Ah, a de família. Ah, não sei. Ah, oh, não, tá. tem um cara que ele era bailarino de um artista de 1962. Ah, eu tô ficando eu tô ficando E com começa a trazer história. um ah, povo que fala assim, cara, ninguém sabe quem é dele. Só, de, ele, sabe. Não, Só eu ele sabe. Eu gosto de resgatar a memória. É pra ele sabe? o podcast. Eu gosto de resgatar a memória. Nossa, sabe? vai ser incrível. para quem, meu anjo? Então é. assim. É tipo essas ideias que era trazer você com um fólogo. Realmente. Não é. Puta, não, é puta eu programão. Só, não, foi só Uma ideia não, boa. Não, foi só uma piada aí pelo fato de serem os dois que, que habitam ideia, em todos fala. os podcasts. Você não sou eu, sabe é. Última pergunta pra você: o que, que você achou desse programa hoje? Sensacional. Nessa segundinha. É segundinha demos a segunda, hein? Demos a segunda. Quanto tempo é. dar a segunda Deus? A gente tava Marcon. tentando já um tempão, né? Tava, é, ah, já tava, tava já tentando. tentando é. A gente teve é, um negócio. O DVD de... ah? Da segunda foi mais de 20 anos, Fala, né? É verdade, é verdade. Mas a primeira é de qualidade. É. A primeira não, a única. Espaca, é, cara, obrigado por ter vindo de novo. É, mano, sempre tem muito assunto. Muito. Eu tô realmente curioso. A, a zoeira a gente, né, é tudo. Sim. Tudo menos. A gente perder a zoeira. Perdemos a não perdemos a piada. Foi muito engraçado quando a gente começou a falar do programa. falei assim, mano, se isso não sair. Ah, é. Olha, <laughs> eu, achei, eu, eu achei uma graça. Tanto é que eu coloquei esse Cê corte postou. lá no. Postei e coloquei também no nosso canal, porque eu achei um barato. Porra, cara, é. Eu dei risada, porque. É, nunca tinha pensado isso. Cara. Porque eu falei assim, cara, já pensou se essas imagens desaparecem? Então o que, que eu faço da minha um vida? Exato. Do... É, eu falei, coisa. não, vamos colocar uns cortezinhos aqui pro pessoal ver que. É, que tem que coisa. Que... Nossa, você tem, tem que coisa. ter uns oito backups, velho. Né? Se me queimar fiz os HD. As, cara, fiz tá o fudido. dia que eu peguei as imagens, cara, eu falei, não, vamos fazer um, coloca um cofre aqui, tem outro com o advogado, tem outro com outra pessoa. Que Deus, bom, que bom onde, esse pai. Faz porque. Tava, tava, tipo, só tava a matriz, cara. Eu Olha, tava... é o famoso que... aí depois disso, eu falei, cara, é verdade. Cara. Já quem tem três cópias tem aparece. duas, quem tem duas tem uma, quem tem uma não tem é. nenhuma. É, o bagulho é... Daí eu falei, já pensou isso aqui? Some, cara. Eu falei, e aí? É. O que que eu faço? O, o... o maior enganador da história. Ele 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 esperou... foi em vários lugares. espero o nosso nome, então, nos créditos ali, ó. Responsáveis pelo eu coloquei... meu backup. Sabe que eu coloquei vocês num no... No teaser também. Eu vi também. É... A gente apareceu num teaser com os podcasts é que ele o É, apareceu. Cada um, cada um ele colocou uma pergunta, né? Uma, uma pergunta... falinha. Uma falinha. Uma fala. Que foi bacana. Uma fala só de cada podcast. A gente foi o muito, se eu não me engano. É, não porque lembro nós nós a sequência, vídeo. mas eu coloquei. Interessante. Eu tô muito curioso pelo documentário e agora eu fiquei muito curioso pelo livro eu também. Eu fiquei mais curioso cara, até pelo livro, cara. É, vai ser um Porque, porra, que Mil folhas, porra. Tô muito curioso. Esse livro vai ser um... minha. Que bacana. obra-prima, cara. Excelente. E tá aí. Acho que. Acho não, certeza. No final do ano, a gente, antes da Copa... Antes da Copa? Porque, que legal. A gente ia até lançar o, o, o filme esse ano, mas, cara, tem a eleição, eleição e depois tem a Copa. Ia é. ser assim, engolido por esses dois. Eu falei, não vamos, vamos fazer pro o ano que vem, vamos fazer com calma... E o livro vai ser nesse ato, entre a eleição e a Copa. Lança o livro como sendo de figurinha. Aí você quer a <laughs> Copa. Tá tudo alinhado, entendeu? Quer aí tem o Tião Macalé aí. Tá tudo, é. é, vou é trocar. Eu quero só que tá faltando dente. Eu quero só da janela, só ali, ó. Um grande Tião Macalé. Aquela, aquele momento que você tem que pedir um negócio pra ele. Ah, é verdade, é verdade. é e a hoje gente... ele não tá. Não, não legal é hoje. verdade. É porque saiu do, do, um pouco, mudou o final, e aí eu me perdi nisso. Sabe? Mas é. Tá se explicando. É, é... é pra audiência nova que está chegando aí, não me conhece. Olá, eu Fala, Tino, sentiu? Não. <laughs> Espaca todo mundo que vem aqui, você já f... sabe disso, todo mundo que vem aqui deixa um contato para nós, nos dá um convidado de presente que escolhe na hora ali, puxa na linha de contato, na lista de contato e já manda o áudio dizendo aonde está e por que que a pessoa tem que vir aqui. Então agora é o seu momento, querido. Puxa aí quem nos seus que, contatos. que foi menor ideia. Eu também não lembro, não lembro. Ideia. não lembro, não lembro quem você. Eu indiquei esse diretor do ah, mandou contato. Eu não tenho lá. dele, mas ainda ah, então, Mas pode ser de alguém que tenha, tenha não? não, não. Não, indica alguém. Tem que pra... ser agora? vai agora. É agora hora, você vai escolher no, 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 Nossa, no, na sua lista de contatos. Mas não nem com agora. a sua tia Vera, não. Por favor. Eu tenho uma tia Vera. Olha só. <risos> <risos> Mais uma vez. Marcão, ele é Certeza. É, é... é dessa leve mediunidade. Capô. É, ele tem. Faz o jabá. Já fiz, já. Já fizemos jabá. Ah, tá tem, no... né? tem que se inscrever no é. canal. Tem que se inscrever no canal de cortes. Você que tá aí. Nosso arroba elementar show. Ah, tem rios todos os dias, toda hora, os melhores hora. momentos. Arroba dvd com dois Ls no final. Rios quase todo dia. Exato. Marcão.nascimento. ponto nascimento. Rios nunca, mas nunca, tem mas vai ter. Qualquer? Já tem material. vai Qualquer? Ter Qualquer uma pessoa de, de gabarito, garba de uma elegante. pessoa Você de garbe elegante. Você não me vê? Hum. Não vem trazer alguém do seu condomínio lá? Não. não. não, não, não. véia. Ah, é. Se for uma véia, tem que ser as véias que o dvd gosta, que tem as véias que ele curte. Nas veias que, é que ele é mundo. chegado. Pode ser os caras que te comentaram. Mas comentado. eu posso fazer o seguinte, eu, eu, eu posso é, entrar em contato e você se apresenta e fala oh, eu tô aqui com o Rafael, ele me passou o número dele e ele tá pedindo pra você vir aqui no programa? Você tá com vergonha de Não, não, a gente? não, porque acho que dá mais credibilidade, não? não Não sei. <laughs> Tem que começar a postar esses Tem que, esses, isso na... tem que começar a postar Nossa. esses memes. Porque esse o nosso meme, produtor aí. fica fazendo memes. Nossa. Durante. Em vez de trabalhar, ele fica fazendo memes. Fica tirando foto Põe fazendo memes. Põe na câmera memes. ali, ó. Põe na câmera Por pede, favor, pede tem que ajuda. começar a postar no Instagram Porra, esses isso memes. Porra, esse Espaca, vou sugerir alguém pra você. Não sei se você. Pode ser a Lucinha Lins, cara. Ah, tá tipo aqui, eu... pá. Vocês Mas... mandariam? Mando. Mandariam o quê? Não, ela é do Rio. É isso que ele não, tá mas pensando, se manda o avião não buscar. não áudio, quando ela caralho. tiver em São Paulo assim ah, o okay, que ah. Lucinha Lins um sonho mas vou, vou... então eu, eu tenho eles, que mandar o seu Zap ou você que tem que mandar áudio a manda, fala Clica tô no, no Elementar show tal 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 fala Lucinha Lins gata Karina dos trapalhões saltibancos trapalhões não teve uma gata mais gata que a gata da Lucinha Lins Lucinha eu estou aqui no Elementar Podcast de referência e o pessoal pediu para eu convidar uma pessoa e eu tô lembrei de você. Você é uma artista única, canta, dança, interpreta, interpreta. Isso. E, e eu vou, se você me permitir, vou passar seu contato aqui para eles porque eu acho que daria uma entrevista fantástica aqui. O pessoal ia te homenagear. O pessoal tem duas folhas aqui de perguntas. Para você seria uma cinco porque você é uma figura histórica aqui da, da nossa cultura e eles vão te dar um oi aqui. Lucinha, vai ser um prazer, viu? Venha, por favor. Elementar Show, a gente vai, vai, vai te receber com muito prazer aqui, muita alegria. Lucinha, nós somos de São Paulo, sabemos que você não é de São Paulo, mas assim que você estiver em São Paulo, a gente adoraria te receber. Exatamente. Vai mantendo contato aí, caso você permita, e espero que dê muito certo, que seja. Muito melhor, né? Porque o Lucinha é muito mais legal que o Muito você, melhor, desculpa <laughs> dizer. Um beijo, Lucia. Tá certo, Isso é um convidado de garba elegância. Isso é um convidado de garba elegância, ele... fez uma pra ser lembrado o oh, né? É verdade. Fez uma pra ser é. lembrado. Spaca, então quem quiser seguir as paradinhas aí para ver se recuperou o negócio do Instagram, né? Não, foi o YouTube, né? O YouTube, <laughs> YouTube, YouTube. Não, mas o Instagram tinha já dado ruim da outra vez também. Foi. Ah, o. Ah, e... também esqueci isso, cara. É... Tinha dado ruim da outra vez que você veio que eu lembro. Bloquearam nossa... a nossa conta do filme. A gente não consegue mais acessar a conta do filme. Essa ainda tá bloqueada? Tá. Caraca! Tá. A gente não consegue recuperar. Faz Hackearam outra. faz de um faz jeito outra. que. Teve até. Então, tava esquecendo isso. É... Quem quiser seguir tudo. procurar ver as tuas coisas. Então é arroba Rafael Espaca, que é o meu Instagram. Lá eu tô colocando tudo, os teasers, tudo. Vai estar tá aí na Ótimo, descrição isso. também. É na descrição. Espaca, obrigado demais, como sempre. Obrigado. Valeu, como sempre. Ficou muito estranho, né? É, foi. Não... como sempre, ficou muito não. chato. Mas obrigado de verdade. Só nessa mente doentinha. É. Assim, é? é, a quinta série, não sai de mim, mas <laughs> obrigado demais, de verdade. Sempre prazer, sempre muito legal, sempre muito divertido. Obrigado, DVD. Valeu, Marcão. Valeu você que chegou até nós hoje, porque veio uma galera hoje. Vem gente, Marcão. sempre vem gente. Muito obrigado. Seja bem-vindo. Elementar que semana que vem tem mais. Um abraço!